Agora na Bradesco Esportes FM. Tá na hora do Café Esporte Bola. Bom dia, galera! Está começando mais um Café Esporte Bola. Embarque, desfrute, vem! Vem nessa aventura comigo. Fique até às 6 horas da manhã com muitas informações. Seja bem-vindo à madrugada da Bradesco Esportes FM. Antes do sol nascer, o Café Esporte Bola já está raiando, te deixando bem atualizado. Hoje é sabadão, dia 18 de abril, dia mundial dos monumentos. Aí, cabeça, pode ir para o museu, né? De repente, visitar. É um bom programa para esse sabadão de muito sol no Rio de Janeiro. E no Brasil, é dia de Monteiro Lobato e do livro infantil. E temos figuras esportivas aniversariando hoje. E nascia em 1973 Danley, ex-goleiro do Grêmio. Em 78, Dedê, ex-jogador da equipe do Borussia Dortmund. Em 86, Maurice Edu, meio de campo da seleção dos Estados Unidos. Em 89, Ciro, ex-atacante do Fluminense. E em 90, Chesney, goleiro polonês da equipe do Arsenal. E também temos equipes aniversariando. No Brasil, é aniversário do Caldas Novas de Goiás, que completa 33 anos de existência. O clube que tem sua sede numa cidade de mesmo nome, com a maior estância hidrotermal do mundo, situada no estado de Goiás. A equipe foi fundada em 1982 e atualmente disputa a primeira divisão do Campeonato Goiano. E temos um aniversário internacional também, é aniversário do Atlante, a equipe que é de Cancún. Tem uma história interessante com relação ao Atlante. A equipe foi fundada em 1916 na cidade do México. A sua sede fica lá, mas o time joga em Cancún porque a prefeitura bancou e eles foram e mudaram de sede. Vamos ouvir o hino. Grande, adelante Atlante, galopando André, leva com força e com valor, dispostos a ganhar. Esse aí é o Atlante, que foi campeão da Liga dos Campeões da CONCACAF uma vez, da Taça dos Campeões também da CONCACAF uma vez campeão do Mexicano Apertura e da Liga duas vezes, da Taça do México três vezes e da Supertaça do México outras duas vezes. Bradesco Esportes! Sem mais delongas, seguimos com muitas informações. E domingo tem Bolt aqui no Rio de Janeiro e o Usain Bolt que irá disputar a prova mano a mano. Inclusive, hoje temos a seletiva para saber quem irá disputar com o Bolt, né? Na verdade, quem irá perder para o Bolt no domingo. A repórter Bruna Vitória está de olho na competição, esteve de olho em tudo que aconteceu na chegada do Bolt aqui no Rio de Janeiro. E ela vai começar falando com o destaque brasileiro, que é justamente quem é esperado para o confronto com o Usain Bolt. Bruna chega agora com Alan Fonteles. Olá, amigos da Bradesco Esportes. Nessa sexta-feira, uma coletiva com referências do atletismo marcou o início do desafio mano a mano. Prova de 100 metros rasos promovida por patrocinadores que tem como estrelas os jamaicanos Usain Bolt e Veronica Campbell e o atleta paralímpico Alan Fonteles. O brasileiro falou sobre a expectativa para a prova de domingo e também para os Jogos Olímpicos de 2016. Bem, a expectativa das melhores, a primeira competição oficial do ano, então poder tá voltando a competição mano a mano para mim está sendo um prazer muito grande. E ver qual que vai ser o resultado dessa primeira grande competição, para já dar esse grande início em competições internacionais para o Pan-Americano, que vai ter o Campeonato Mundial, e já em preparação para o Rio de Janeiro. E seus adversários, né? O Richard, o Félix e o Paul. O que você espera deles como adversários? Então, o Paul não corri nenhuma vez ainda com ele. O Richard e o Félix eu já tive a oportunidade de correr ao lado deles. São
grandes atletas, grandes adversários, mas ganhei deles no Campeonato Mundial, ganhei depois no aniversário dos Jogos de Londres, então para mim vai ser uma grande competição no domingo, então espero estar correspondendo à altura de que eu vim treinando e me dedicando para que possa dar esse bom início nessa temporada. Bom dia, Prolan Fonteles. Todos nós estamos muito orgulhosos com o movimento paralímpico e você é um ícone dentro disso. O que mais que você acredita que possa ser feito para que o país se transforme realmente numa potência dentro do paralimpismo? Olha, de 2008, quando eu entrei na seleção e participei da primeira Paralimpíada de Pequim, com 15 anos, eu vi que o esporte paralímpico deu um grande salto a partir daquele momento. E Londres também deixou um grande legado, não só para os atletas britânicos, mas também para os atletas brasileiros. E agora com o Rio, daqui a alguns dias vai poder sediar a primeira Olimpíada e Paralimpíada, então os investimentos vêm crescendo, empresas agora estão dando uma visibilidade maior para o esporte paralímpico. Eu acredito que o caminho está sendo feito, acho que já temos muitos resultados no esporte paralímpico, não só comigo, mas com outros atletas. Eu acredito que o trabalho está sendo feito, novas empresas, novos empresários estão vendo o esporte e estão incentivando da melhor forma, que é a questão do investimento para que o atleta se forme. Não se forma um atleta em alguns anos, em 2 anos, se forma atletas em 6, 8 anos. Então, esse olhar, esse investimento, o Brasil está tendo, claro, também com a ajuda de sediar a Olimpíada daqui a alguns dias. Oi, bom dia a todos, Alan, Débora da ESPN. Queria saber a importância de termos Olimpíadas e Paralimpíadas aqui no Rio para o incentivo do esporte no Brasil. A importância é maior, né? Como eu disse, é a primeira vez que o Brasil vai sediar um grande evento, sediou a Copa do Mundo, agora vai sediar o maior evento esportivo do mundo, que é uma Paralimpíada, que é uma Olimpíada. Então, as expectativas são as melhores, vai deixar um legado muito grande para o Brasil, especialmente ao Rio de Janeiro. Então, acredito que com a realização de uns Jogos Olímpicos, o Brasil só vai ter o que crescer dentro do esporte, e as pessoas estão... Os olhos estarão virados para o Brasil, então isso é de extrema importância. Você tem algum número para você estar correndo domingo, algum tempo que você quer chegar? Olha, como a Verônica, esse vai ser eu já corri esse ano já 3 competições, e meu treinamento, a minha corrida está se encaixando aos poucos. 3 semanas atrás já corri 11:15, então agora eu consegui correr mais rápido no domingo. Tem uma questão, porque não é dentro de estádio, é diferente, porque é uma pista montada em um local diferente. Por mais que eu já tenha corrido numa praia, já tenha corrido na rua em Manchester, e agora correr no jogo vai ser totalmente diferente. Mas claro que a expectativa é correr abaixo dos 11 segundos. Sabe que está todo mundo torcendo por você lá, né? E eu agradeço a torcida e vou fazer de tudo para poder conquistar mais essa medalha para o Brasil. Meu nome é Bruno Trindade, sou do jornal Tempo de Belo Horizonte. Queria fazer uma pergunta para o Alan. Você acha que pelo fato dos Jogos, né, tanto Olímpicos quanto Paralímpicos, serem realizados aqui no Brasil, no Rio de Janeiro, a pressão vai ser maior em cima dos atletas e em cima de resultados? Ah, isso sem dúvida. A gente, particularmente como atleta, eu mesmo já me pressiono. Então, você tem que defender os patrocinadores, você tem que defender, poxa, você está no seu país, você está com a torcida toda a seu favor, você está com tudo a seu favor. Ali é correr e querer ganhar ao máximo. Então, é claro que a expectativa, o atleta já se coloca, ainda mais vem aquele friozinho por você saber que você está no seu país e que você não vai querer deixar nenhum atleta de fora querer ganhar dentro da sua casa. Então,
Essa pressão já começa, na verdade, desde quando o Brasil foi escolhido para sediar os Jogos Olímpicos, essa pressão já começou. Alan, o Brasil é uma potência paralímpica, um modelo para vários países, assim, do ponto de vista de alta performance, né? Você foi um dos principais atletas referência para o mundo inteiro em Londres. A pergunta que eu te faço é no âmbito social. Quando é que o Brasil vai ser um exemplo do ponto de vista em relação à inclusão? Quando é que a gente vai ser a potência paralímpica no social também? O que, que falta e o que, que nós podemos ter com os jogos para que isso exista de uma forma mais coerente, justa dentro do nosso país? Olha, é claro que dentro do esporte eu consigo falar isso, entendo mais, mas na parte social eu acredito que o Brasil ainda tem muito que crescer com as cidades, com a questão de das pessoas terem conseguir se locomover nas ruas. Eu acredito que com as Paralimpíadas agora no Brasil, acho que vai ter uma visão melhor sobre o que é o esporte paralímpico. E assim, já que estão pensando no esporte, com certeza irão pensar também no social. Vão pensar, poxa, tem os atletas paralímpicos, para eles não tem uma tanta dificuldade assim. Porque a gente corre, salta, faz tudo. Mas para aquelas pessoas que necessitam de uma cadeira de roda, necessitam se locomover diariamente, aí você tem uma calçada alta, uma calçada baixa. Então isso eu acredito que o Brasil ainda vai melhorar bastante. Eu acredito que com as Paralimpíadas e Olimpíadas essa visão vai mudar ainda mais. Mas eu queria completar aqui, posso completar a resposta dele? Posso? Então, nós estamos também fazendo jogos para desporto e nos anos anteriores o Estado tenta fazer com que tenha maior adesão dos atletas para desporto. Uma coisa que a gente pede, a gente vai pedir para você para fazer um chamamento desses atletas para participação, porque existem vários atletas, vários potenciais no Estado do Rio de Janeiro, no próprio Brasil, que ficam escondidos, né, por uma questão cultural. Então, essa mudança realmente é o que a gente está fazendo, esse movimento, ou seja, um movimento paralímpico, lá pelo menos na Secretaria de Esporte, para que isso tenha maior vivência. Ou seja, eu morei nos Estados Unidos, treinei nos Estados Unidos, e essa facilidade você vê muito claramente. E no Brasil, a gente tem que mudar isso culturalmente, para que isso tenha uma força, até mesmo para o entendimento, para o respeito, até mesmo para ali. Esse foi Alan Fonteles falando da expectativa para o desafio mano a mano, que será disputado no próximo domingo no Jockey Club. No sábado, será disputada a prova que define qual brasileiro que vai correr ao lado do raio jamaicano Usain Bolt na categoria masculina. O evento é aberto ao público e começa a partir das 9 da manhã. Bruna Vitória para Bradesco Esportes FM, a rádio do seu esporte. Agora ela vai falar com o grande astro da noite, o grande astro Usain Bolt. Ele que é o grande favorito, né? A prova foi feita para que ele possa ganhar, na verdade. Olá, amigos da Bradesco Esportes. Usain Bolt está no Rio de Janeiro para participar da terceira edição do Desafio Mano a Mano, evento promovido por patrocinadores que traz, além do raio, outras estrelas do atletismo, como a jamaicana Verônica Campbell e o atleta paralímpico brasileiro Alan Fonteles. Esse ano, o desafio trouxe mudanças. A prova de 150 metros rasos passa para 100 metros rasos e a pista, antes montada na praia de Copacabana, será montada no Jockey Clube Brasileiro, na Gávea. Segundo os organizadores, essas mudanças foram para renovar o desafio. Em entrevista coletiva, Usain Bolt disse gostar do evento repaginado, já que, segundo ele, sua disposição e seu preparo estão melhores do que nunca. Para mim, 100 metros é a minha prova preferida. Definitivamente não vejo a hora. Estou numa melhor forma que da última vez que vim. Eu treinei muito entre as temporadas. Correr numa pista é diferente. Poucos atletas já correram em lugares inusitados, como uma praia e uma pista de corrida de cavalos. Tenho orgulho de poder viver isso.
como já anunciado em fevereiro, essa será a última Olimpíada de Bolt, que se despede das pistas no Mundial de Londres em 2017, a pedido dos patrocinadores, como disse abertamente aos jornalistas. Depois das Olimpíadas, vou para mais uma temporada antes de parar. Eu até pensei em parar em 2016, mas meus patrocinadores não deixaram. Acostumado aos ares cariocas, Bolt se mostrou feliz por ter virado uma referência por aqui, principalmente pelas crianças que o veem como ídolo. Além disso, o jamaicano disse que por ver rostos conhecidos há alguns anos, já se sente em casa. Para mim, é uma das maiores coisas. Ser um ídolo é ótimo. Eu já passei por isso quando criança e vejo pessoas falando sobre mim no Instagram e no Facebook e me sinto muito bem e honrado. É uma missão cumprida. Para fugir um pouco do assunto atletismo, Bolt se deparou com uma pergunta inesperada. O que o recordista mundial achou do 7-1 na seleção pentacampeã mundial? Bolt reagiu com naturalidade, apesar de nervoso, e arrancou risadas dos repórteres. Bem, definitivamente eu vi o 7-1. Eu não sabia que iam me perguntar isso. Foi um jogo catastrófico. O mundo inteiro ficou chocado. A gente vê o Brasil como uma nação referência do futebol. São umas coisas que acontecem e a gente não sabe explicar. E esse foi o Usain Bolt na coletiva que marcou o início do desafio Mano a Mano, que será no próximo domingo no Jockey Club. No sábado será disputada a prova que define o brasileiro que irá correr ao lado do raio jamaicano. Além da prova masculina, o evento traz a categoria feminina dos 100 metros com a jamaicana Verônica Campbell como cabeça de chave. E também a prova paralímpica masculina, que será disputada pelo brasileiro Alain Fonteles. O evento é aberto ao público e começa a partir das 9 da manhã. Bruna Vitória para Bradesco Esportes FM, a rádio do seu esporte. Essa aí é a Bruna Vitória com mais um excelente material aqui na rádio do seu esporte. Bradesco Esportes! Primeiramente, eu queria agradecer a sua participação aqui na Bradesco Esportes FM, Marcelo Migueres. Eu queria que você começasse, Marcelo, justamente aí, contando para o torcedor um pouco sobre você, né? O torcedor que quer saber, né, com quem que a gente está falando, qual é a história que a gente está abordando. Eu queria que você se apresentasse para o torcedor da Bradesco Esportes FM e falasse um pouco também sobre o seu livro sobre Copa do Brasil, né? Claro, inicialmente agradecer essa oportunidade de estar conversando com seus ouvintes. Tá? Uma boa noite, aliás, uma boa madrugada a todos. A ideia de escrever sobre a Copa do Brasil surgiu, na verdade, na final da Copa do Brasil, em que o Botafogo perdeu a oportunidade de conquistar a taça em 1999. Eu estava lá no Maracanã, eu fui um daqueles 100 mil torcedores botafoguenses que estavam no estádio. Saí triste, é bem verdade, mas sabia que a Copa do Brasil e a minha vida estavam apenas começando. Na ocasião era apenas uma ideia, não era ainda um planejamento, era apenas um desejo de escrever alguma coisa sobre aquela competição que tanto havia me mobilizado naquela ocasião. Saí do Maracanã triste, mas sabia que alguma coisa ainda ia acontecer em relação à Copa do Brasil. O sonho ficou guardado. Anos depois, acabei conhecendo o Alex Escobar, que é o coautor do livro. E no ano de 2008, né, quase 10 anos depois, resolvemos escrever um livro contando a história da competição mais democrática do futebol brasileiro. Agora é interessante, Marcelo, que você começou a se interessar pela competição justamente depois de uma grande frustração, né? Que foi o Botafogo bater na trave. Rapaz, você foi se interessar logo depois da derrota? É como todo brasileiro, né? O brasileiro abriu os olhos para o futebol após a derrota de 50, no mesmo estádio onde eu estava lá, no Maracanã. E a gente acaba mexendo com a paixão. E eu sabia que em algum momento a Copa do Brasil ia estar ligada à minha vida e que eu estaria naquele mesmo estádio, quem sabe, comemorando a vitória do meu time alguns anos depois. Coisa que ainda não aconteceu, não é isso? É verdade, não aconteceu ainda, mas o Botafogo aí está disputando, quem sabe não pode chegar nessa temporada. Agora você me falou em off que a Copa do Brasil seria a sua Champions League. Podia explicar isso para o torcedor? Exatamente. Na verdade, o meu interesse pela Copa do Brasil vai além da Liga dos Campeões da Europa. Para mim, o grande torneio que me chama a atenção é a Copa do Brasil. Na verdade, é a grande Copa dos Campeões, que surgiu a competição, na verdade, em 1989, como
a liga que reunia os campeões estaduais do nosso país. Agora, é interessante que a Copa do Brasil é muito democrática, né? Não é qualquer competição com Santo André, um Baraúnas, uma equipe pequena, ela pode superar os times grandes. Inclusive, o Vasco ontem sofreu contra o Rio Branco, mas já foi eliminado por outras equipes, né? Inclusive, pelo Baraúnas, do nosso atacante com mais de 40 anos de idade, né? É verdade, rapaz. O Vasco é um clube que tem uma tradição, entre aspas, de tropeçar com equipes consideradas pequenas, nanicas do nosso futebol nacional. Isso começou com o Baraúnas, foi um episódio, mas antes, o 15 de Campo Bom, a equipe treinada na ocasião pelo Mano Menezes, veio ao Rio de Janeiro e eliminou o Vasco da Gama, dentro do estádio de São Januário. E o Baraúnas que você mencionou, do nosso glorioso atacante Cícero Ramalho, tá? Foi eliminado com um sonoro 3-0 dentro de São Januário, com direito a Romário em campo e dois gols do glorioso atacante Cícero Ramalho, quarentão e com uma barriguinha tão proeminente quanto a minha. Agora você esteve lá conversando com ele, né? Como é que foi esse bate-papo? Tive, rapaz. Eu e Escobar estivemos lá em Mossoró por ocasião da Feira do Livro de Mossoró, um evento literário muito bacana. Tá? Eu, inclusive, no dia que eu fui, estava presente Ariano Suassuna, hoje falecido, mas na ocasião estava presente com a gente, né? Lançando um livro dele. Estivemos em Mossoró e conhecemos pessoalmente o atacante Cícero Ramalho. Na ocasião, ainda pensando em parar de jogar futebol, esse evento aconteceu em 2010. E foi muito curioso porque a conversa foi saborosíssima, ele sabia do livro. Conversamos a respeito da chance de homenageá-lo, né? Porque queríamos um clube, né? Um clube que tivesse projeção dentro da competição, né? E fosse um time pequeno, mas tivesse tido projeção de uma forma inusitada, e um jogador que também tivesse destacado. O subtítulo do livro é Copa do Brasil, de Caburé a Cícero Ramalho. Caburé é um clube de Tocantins, né? E Cícero Ramalho, esse glorioso atacante aí do Baraúnas de Mossoró. E eu queria que você falasse justamente agora sobre o Caburé, rapaz. Fiquei curioso, como é que esse time de Tocantins, esses nomes interessantes aí da Copa do Brasil, sempre chamam atenção. O que mais tem, rapaz, é nome inusitado. Nome de jogador, a escalação ontem do Rio Branco e do Acre, você tinha jogadores de nomes hilários, né? O próprio zagueiro lá, do backyard, como é que chama o nome dele? Tyrone era o nome. Tyrone, nos nomes da história da Copa do Brasil, seriam inusitadíssimos. Mas o Caburé, voltando ao Caburé, o Caburé é um time de Tocantins, tá? Da cidade de Colinas de Tocantins, e veio jogar contra o Flamengo em 1995 pela Copa do Brasil. O Flamengo, já contando com o Romário, em grande fase, então, recentemente tendo sido campeão do mundo pelo Brasil, e o Caburé veio aqui, tá, disputar essa partida. O jogo foi disputado na Gávea, então a Gávea ainda recebia partidas oficiais, e o Caburé tomou uma goleada sonora de 9-0. Tá? Foi um jogo que, na verdade, o resultado importou muito pouco. Né? O mais interessante para o Caburé na ocasião era ir até a praia de Copacabana, rolar pela areia, conhecer o mar, uma vez que Tocantins não tem praia, não é isso? É verdade. Agora, o que chama a atenção dessas equipes, principalmente que vêm visitar os grandes, muitos param hoje em dia para tirar fotos, para visitar locais turísticos. O próprio Rio Branco esteve no aterro do Flamengo fazendo treinamento porque não conseguiu liberação do campo do Bom Sucesso, né? Histórias que só a Copa do Brasil proporciona, né? Muito, muito inusitado. Essas vindas dos times para disputar jogos com clubes grandes é sempre cercada de uma mística, né? Entrar no Maracanã, olhar para o estádio, para a arquibancada, para o gigante. Para eles é um sonho, cara. E muitos ficam tirando foto, prometendo, pedindo camisa do adversário, né? Ainda durante o jogo. Tem uma passagem muito curiosa, que me contou essa foi o Escobar, quando a gente escreveu o livro, que ele era comissário de bordo, trabalhava para uma companhia aérea, hoje extinta, né? A VASP, e um dos times que estava, tinham disputado uma partida em São Paulo era o River, do Piauí. Tinha tomado uma sapatada do Palmeiras, agora não me recordo qual foi o placar, mas foi eliminado com uma goleada sonora. Mas, na verdade, para eles era uma festa, estavam comemorando, porque tinham jogado com um time que tinha Rivaldo, Roberto Carlos e companhia, tinham conhecido São Paulo, e isso aí eles iam contar essa história para os netos, para a vida inteira. Então, para eles, ir a uma cidade grande, enfrentar um clube grande, já valia muito mais do que qualquer outra coisa. Essa é uma das peculiaridades da Copa do Brasil.
Agora é interessante, na Copa do Brasil, alguns clubes, né, que vêm, jogam só a primeira fase na Copa do Brasil, depois somem e não aparecem nunca mais. Aí você perde a notícia dessas equipes. Essas equipes que são peculiares, como por exemplo um Baraunas, um Perilima da vida, que disputam uma vezinha, é muito interessante, né? Sempre aguça a curiosidade por elas, né? É verdade. Tem um capítulo do livro que a gente chamou de Sambas de uma Nota Só. São equipes que disputaram a Copa do Brasil apenas uma vez, e nunca mais, às vezes um jogo só, o jogo de ida, e nunca mais disputou uma partida de Copa do Brasil. Você citou o Perilima aí, é muito engraçado, talvez o ouvinte não esteja muito familiarizado, mas Perilima, tá, são as iniciais do, se não me engano, é Pedro... Pedro Ribeiro de Lima. De Lima. É muito engraçado, isso é o nome do presidente do clube, ele fez uma autopromoção, ele jogava no clube já com uma idade avançada, jogava no meio de campo. É muito curioso isso, rapaz. E clubes que já não existem mais. Tá? O Malutron, tá? O Malutron, que deu origem hoje a um clube paranaense, né? O J. Malucelli, tá? Já não existe mais. E clubes que já não têm mais ligação, desativaram o futebol profissional. O Caxias de Santa Catarina é um clube que não existe mais, foi desativado o futebol. Jogou com o Fluminense numa Copa do Brasil de 2005. Então são clubes que já não estão mais no cenário nacional, que disputaram a Copa do Brasil, entraram para a história, e a gente coloca no livro, num dos capítulos, essa homenagem a esses clubes que foram os sambas de uma nota só. Né? Agora é interessante que o próprio 15 de Campo Bom, que eliminou o Vasco da Gama, foi uma dessas equipes que também desativaram o futebol recentemente, né? É verdade. Esses clubes não disputam mais futebol profissional. E é uma pena, né? Porque fizeram uma história tão bonita na competição, tiveram uma projeção, ficaram conhecidos nacionalmente, chamaram a atenção. O Gama, por exemplo, o Gama hoje disputa o Campeonato Brasiliense, mas deu muito trabalho. Chegou a eliminar o Botafogo em pleno Maracanã, um empate de 4-4, olha que coisa interessante. Mas que sumiu. O Gama foi o protagonista de um escândalo dentro do futebol nacional, né? Aquele famoso caso do Sandro Hiroshi, enfim. Isso vai criou a Copa João Avelange em 2000 e hoje o Gama sumiu do cenário nacional. Isso é muito curioso também. Alguns clubes aparecem e desaparecem, né? O Botafogo vai enfrentar o Capivariano agora, é um clube que está surgindo para o cenário nacional. Espero que não apareça nenhuma zebra, né? Até porque na Copa do Brasil é até comum essa situação das zebras, né? E por falar em zebras, não teve zebra, eu acho que maior do que Paulista, a equipe do Santo André e outras equipes pequenas sendo campeãs da Copa do Brasil, né? Santo André e Paulista de Jundiaí, logo na sequência, né? Um vencendo o Flamengo, outro vencendo o Fluminense. Tá? Entraram para a história e também hoje estão aí perambulando aí pela segunda divisão dos seus campeonatos estaduais, muito do Campeonato Paulista, no caso, né? E outros clubes também que disputaram e que vão caindo pelas tabelas dentro dos seus próprios estados. Então, a Copa do Brasil tem essa característica, né? É como um balão, né? Sobe a equipe, aparece para o cenário nacional, mas logo depois o balão apaga e some e você não ouve mais falar dessa gremiação. Agora, queria que você contasse alguma curiosidade, alguma história que vocês descobriram nesse meio do caminho na hora de escrever o livro. Pô, rapaz, o livro tem muita curiosidade, tá? Muita história pitoresca, muita história engraçada. Eu trabalho no aeroporto do Galeão, trabalho aqui no Galeão, onde eu estou falando, inclusive, agora nesse momento. E na verdade, é muito comum que as delegações dos clubes passem aqui pelo terminal, tanto o terminal 1 quanto o terminal 2. Então, em horário de almoço, às vezes você está passando, e o meu interesse, então, é dobrado, né? Quando eu vejo uma delegação de uniforme, às vezes fazendo uma conexão, me chama a atenção, eu vou olhar, pô, vou ver que tal time vai jogar com tal time, então deve estar passando aqui fazendo uma conexão, indo para lá, então isso me chama a atenção. E eu lembro de uma ocasião que eu estava chegando para trabalhar, por volta de 8 horas, na ocasião, e aí tinha uma delegação, a delegação do Sampaio Correia, cara. Então, o Sampaio Correia estava passando aqui, é um uniforme considerado a Bolívia querida, né? Porque as cores são da bandeira boliviana, são cores bem chamativas, né? É Botafogo vai enfrentar o Sampaio Correia agora na Série B. Então, é um vermelho, um amarelo e um verde. Então, são cores muito gritantes. Eu não vi aquela delegação com aquelas cores inusitadas, né? Eu vi um torcedor com uma bandeira, assim, o cara todo paramentado e tal.
E me chamou a atenção aquele cara com aquela, passando pelo terminal com aquela indumentária toda. Né? E aí não teve jeito, o cara era muito falante, acabou puxando o assunto. E aí, animado para logo mais e tal, pro jogo e tal, e conversamos assim rapidamente. E ele dizendo que ele me pegou para conversar: não, Marcelo, o Sampaio hoje vai arrebentar, vai ser um jogo maravilhoso, vai ser um jogo da história do clube, do Tubarão, e tudo mais, contando aquela história inusitada para mim. Me alugou bem uns 20 minutos. E aí no dia seguinte eu voltei para trabalhar. O Sampaio Corrêa tomou uma sapecada aqui, se não me engano, do Fluminense ou do Vasco. Foi um placar bem elástico. Ele voltou para casa todo chateado, cara. E aí encontrei o cidadão no mesmo horário no aeroporto, estava ele triste da vida, inconsolável, enrolado na bandeira, né, quase com uma cara, a barba por fazer, aquela cara bem de decepcionado. E eu vi aquela figura voltando para casa, ele contrastava a animação da véspera com a tristeza do dia seguinte. Futebol tem essas coisas, né, rapaz? É um resultado, muda o astral da pessoa, muda a vida completamente da pessoa, né, Mole? É verdade, é por isso que essa que é a grande graça do futebol. Agora, é interessante, né, você citou uma história de um torcedor, mas que os torcedores, principalmente dos clubes pequenos, eles são muito otimistas na Copa do Brasil, até porque é a grande chance deles fazer história, né? Sem dúvida, rapaz, você remete a uma situação engraçada, né, e curiosa, tá? A Copa União, que foi uma competição criada em 1987, ela veio para disciplinar o futebol brasileiro, porque vivia uma verdadeira bagunça, né? Existia um lema antigamente que dizia que enquanto o clube vai mal, onde a arena vai mal, um clube nacional. A arena era o partido dominante, né? O partido político dominante, que quando a arena ia mal numa eleição, alguma coisa nesse sentido, colocava um clube dentro do Campeonato Brasileiro. Então o Campeonato Brasileiro chegou a ter mais de 100 clubes, né? Muitos deles indicações políticas. E o campeonato ficou muito inchado, o Brasileirão chegou a ficar muito inchado. Em 87 chegou-se a essa conclusão que deveria dar uma enxugada e realmente só a nata do futebol brasileiro participaria. Isso foi bom para os grandes clubes, porque foi um dos campeonatos mais rentáveis da história do futebol brasileiro, mas, por outro lado, os clubes pequenos tiveram uma crise muito grande, que perderam esse convívio, né? É muito comum o Botafogo jogar no Nordeste, contra o próprio Botafogo da Paraíba, contra o River, o Flamengo ir até Manaus, enfrentar o Nacional, o Rio Negro, tá? Só que isso acabou, os clubes grandes se fecharam dentro daquele clube dos 13, né? Só realmente disputavam entre eles, o campeonato ficou bastante enxuto, tá? Com 16 clubes, você imagina, 16 clubes é um número menor que nós tivemos até hoje, tá? Da história. E o que aconteceu? Esses clubes perderam a oportunidade de disputar campeonatos, medir forças com os clubes grandes. Então, em 89, foi criada a Copa do Brasil para tentar minimizar essa situação e dar uma oportunidade a esses clubes voltarem a jogar com os grandes clubes do futebol nacional. E a Copa do Brasil teve isso. Reuniram, inicialmente, eram só os campeões estaduais que disputavam. Por isso que eu brinquei no início da nossa conversa, que era, para mim era a Champions League, porque reunia realmente só a nata, né, entre aspas, né, os campeões de cada um dos estados. E alguns poucos vices, né, São Paulo, Rio, Minas, mas basicamente eram os campeões estaduais. Então foi a chance que a Copa do Brasil deles, criou desses clubes voltarem a aparecer no cenário nacional. Então essa é uma das curiosidades da Copa do Brasil. Dá chance a clubes que outrora tiveram oportunidade de jogar com Flamengo, Botafogo, Vasco, São Paulo, Corinthians, que deixaram de ter esse convívio. É uma oportunidade que eles têm hoje de aparecer novamente para o cenário nacional e, como você falou, voltar a ter uma chance, quem sabe, de ser campeão, se inspirando aí em Santo André, Paulista de Jundiaí, e clubes que chegaram à final também e que não foram campeões, né? Marcelo, te agradeço muito o papo, muito legal, fiquei muito satisfeito a gente conversando sobre várias situações. Essa história de só os campeões disputar a Copa do Brasil realmente me chamou muita atenção. Essas histórias de Perilima, Cururipe, esse tipo de time, me chama a atenção porque eu gosto desse tipo de situação, muito legal. Agora, se eu quiser e outras pessoas quiserem comprar o livro, onde é que eu acho? Olha só, esse livro ele foi lançado em 2009, tá? E foi feita uma segunda edição em 2010, atualizada para 2010. Eu tenho alguns exemplares, eu vou fazer o seguinte com você. Talvez o seu ouvinte não tenha facilidade de encontrar esse livro, tá, nas livrarias, porque é uma edição um pouco antiga. Então, vamos fazer uma coisa com o teu ouvinte. Tá? Quem enviar, os dois primeiros ouvintes que enviarem um e-mail, tá, um WhatsApp, você vai criar aí uma forma de participação, eu vou enviar dois exemplares para os teus ouvintes. Combinado assim? Combinado assim, tá. Agora. E para finalizar, um comentário. Em relação à fórmula de disputa atual da Copa do Brasil, tá? Talvez a gente não tenha falado sobre isso. Eu sou radicalmente contra.
Ah, eu acho que a competição ficou muito inchada, tá? Justamente pelo argumento que nós conversamos no início do nosso papo, que antes só os campeões estaduais, tá, poderiam participar. Essa nova possibilidade de oferecer aos clubes que disputam a Libertadores, tá, entrarem numa fase avançada, já quase que pegando o filé para disputar 3 ou 4 jogos somente ser campeão, eu acho muito, muito ruim. Tá? Eu acho que não comporta, deveria se pensar numa outra situação e voltar realmente à situação anterior, onde os clubes que disputavam a Copa do Brasil disputavam a Copa do Brasil. Quem disputasse Libertadores disputava Libertadores. Ou então você cria a competição numa outra época que fuja, que não coincida com a Copa do Brasil. Agora, para finalizar, você esqueceu de passar o seu e-mail, né? Justamente vamos lá. Vamos lá. O e-mail é migueres@gmail.com. Migueres. Com Z, com S? Não, com S. Vamos lá. migueres@gmail.com. Valeu, Marcelo. Muito legal esse bate-papo. Realmente, eu fiquei encantado aí com o seu livro, com as suas histórias aqui sobre a Copa do Brasil. Copa do Brasil, que sempre tem grandes histórias, né? Claro, foi um prazer conversar com você, tá? Eu estou à disposição para esse papo sobre a Copa do Brasil e sobre qualquer outro assunto. Estou à disposição, é só chamar. Bom, forte abraço a todos os seus ouvintes, uma ótima madrugada para todos. Esse aí é Marcelo Migueres, que é autor de um livro sobre Copa do Brasil, com Alex Escobar. Migueres, como falou, é fanático pela competição e trouxe várias histórias interessantes nesse bate-papo. Primeiramente, Rafael Augusto, queria agradecer a sua participação aqui na Bradesco Esportes FM, a rádio do seu esporte, e queria começar que, com você falando um pouco sobre a tua história, né, no beach soccer. Me parece aí, me passaram que você seria um dos pretendentes a ser o próximo mão, né, substituir o mão no gol da seleção brasileira de beach soccer, que é uma tarefa muito difícil, né? Cara, para começar, acho que substituir o mão é uma coisa muito, muito difícil mesmo. Eu tô buscando meu espaço. Acho que ter um próximo mão é muito difícil. O que ele fez pro beach soccer como pessoa e como jogador é uma questão muito difícil. Mas eu tô buscando meu espaço. Sobre a questão do beach soccer, eu não tenho muito tempo de beach soccer. Eu tenho, assim, acho que desde 2011 que eu jogo. Começou meio que com uma brincadeira. Jogava aqui futebol de areia, mas não era sério. Do nada, viram, eu tinha 17 anos, aí me convocaram para a seleção pernambucana de futebol de areia. Antes tinham muitos campeonatos de seleção. Daí disputei 3 etapas da Copa Nordeste, fomos vice em 2. Em 2 delas também eu fui o melhor goleiro. Aí em 2012 eu já fui convocado para a seleção brasileira. Com 1 ano só de beach soccer, eu fui convocado para a seleção brasileira. Foi quando eu conheci todo mundo. Foi quando eu conheci o Mão, meu primeiro contato com o Mão. Eu fui convocado junto com o Mão e com o Fanta, que são os 2 goleiros que estão indo para as eliminatórias. E lá foi meio que um aprendizado mesmo. Fiquei como terceiro goleiro, fui convocado para o desafio contra a seleção do mundo, que tinha na época. Aí fiquei como terceiro goleiro, fiquei de fora da partida, mas foi um aprendizado. Daí eu fui evoluindo no beach soccer, fui começando a jogar campeonatos. Daí em 2013 que eu dei uma parada, voltei para o futsal, que foi quando eu comecei, onde eu comecei. Aí retornei em 2014 pelo Fluminense do Rio de Janeiro. Ano passado fui campeão também pelo Santa Cruz aqui de Pernambuco, em uma etapa do Brasileiro. E esse ano eu voltei para a seleção de novo. E como é que foi a convivência aí com a seleção brasileira, você com goleiros mais experientes? Você acabou ficando de fora, né, do desafio contra a seleção do mundo, mas estar no grupo é sempre um grande aprendizado, né? Cara, logo na minha primeira convocação, realmente eu tinha ido sem muita pretensão de jogo e tal, porque eu tinha 18 anos, tinha acabado de completar 18 anos. Foi mais a questão da convivência mesmo, de treinamento, de pegar o treinamento deles, aprender com o Mão e com o Fanta. Isso foi em 2012. De lá pra cá, foi um período na minha vida que foi de muito amadurecimento, entendeu? Quando eu cheguei, eu era muito novo, foi a questão da convivência, pô, no meu primeiro café da manhã com os caras, já foi diferente, eu já ficava olhando assim, pô, todo mundo que eu via pela TV, tô aqui do lado dos caras, então, foi um período de amadurecimento mesmo. Hoje é diferente, hoje eu já tô brigando pelo espaço na seleção, entendeu? Hoje já não é mais aquela questão de ir só pra aprender, claro que você vai evoluindo, mas já tô buscando mais o meu espaço mesmo.
Agora é interessante que você largou o beach soccer para ir para o futsal, sendo que as duas modalidades, a forma do goleiro defender é totalmente diferente. Você consegue mesclar as duas coisas? O que você aprendeu no futsal também no beach soccer? É assim, eu não acho tão diferente. O que muda muito é o piso, mas a gente traz muito do futsal. Muitos goleiros do beach soccer já passaram pelo futsal, inclusive o Mão e o Fanta, como exemplo, também já passaram pelo futsal. E eu joguei futsal minha vida inteira. Desde os 6 anos de idade que eu jogo futsal, que eu comecei no futsal, viajava, jogava e tal. Daí, quando o beach soccer entrou, foi que eu dei uma parada no futsal. Mas aí, quando foi em 2013, as coisas no beach soccer não andaram tão bem pra mim. E eu recebi a proposta aqui do Sport Recife, pra jogar futsal. Aí eu voltei. Mas, pra mim, a questão de conciliação é muito tranquilo. É só você treinar que não faz muita diferença, não. Agora é interessante que você falou sobre o piso, né? O piso do beach soccer, ele já é feito meio que para atrapalhar um pouco a vida do goleiro, né? A bola sempre desviando, sempre fazendo, tendo que fazer defesa de reflexo, muitas vezes improvisar as defesas. Rapaz, vocês não têm vida fácil no beach soccer, não, hein? É, justamente. A gente como goleiro, assim, a gente brinca que às vezes não precisava nem ter goleiro, né? Porque o esporte em si é feito para fazer gols, é para ter gols. Quanto mais gols, melhor. Mas a gente que é goleiro, por outro lado, a gente não quer isso. A gente quer estar sempre trabalhando para não tomar os gols. Questão do piso é muito complicado, sim. A areia é pesada, você cansa mais. Tem a questão da bola também, que é leve, varia muito. A questão de quando pega na areia, a gente nunca sabe para onde é que vai. Mas para isso que existe o nosso treinamento. Na seleção nós temos o treinador de goleiro Erasmo Serafim do Espírito Santo. Ele é um excelente treinador de goleiro, um dos melhores com quem eu já trabalhei. E eu acho que por dia, assim, eu acho que ele dá mais de 200 chutes para cada goleiro. E é assim que vai no treinamento. Cada vez mais treinando para quando chegar na hora do jogo a gente estar preparado. E como é que é essa história, né? A gente sempre fala que o goleiro, ele é meio que o antagonista do jogo, né? Ele é aquele que tá justamente fazendo o contrário, que é para não tomar gols, né? E no beach soccer, então, que como você falou, que quanto mais gols, melhor, é meio que uma função ingrata, não? É, para falar a verdade, pro público é meio que ingrato. Mas pra gente, a gente pensa totalmente diferente. A gente não quer ser só o antagonista, a gente quer ser o protagonista também. A gente quer participar do jogo. Contanto que o time ganhe, mas a gente quer participar, a gente não quer deixar fazer gols. Independente se o público quer ver gols, a gente não vai deixar de jeito nenhum. Agora, você foi campeão da Copa Mercosul na Argentina e mais dois torneios contra a seleção argentina, na seleção argentina e contra o Paraguai também. Como é que foi para você jogar contra os rivais sul-americanos, né? Participar, tá ali perto, vendo o clima de tudo que tá acontecendo. Porque jogar contra sul-americano nunca é fácil, né? Brasil e Argentina, até no cuspe à distância, solta fogo, né? É, isso aí. Esses dois torneios foram dois quadrangulares que a gente fez logo depois dessa minha convocação no desafio contra a seleção do mundo. E foi quando eu estreiei na seleção, jogando. Na primeira viagem para a Argentina, foi eu e o Mão. Daí eu fui reserva do Mão, mas no jogo contra o Paraguai eu estreiei. Foi a primeira vez que eu entrei na quadra com a camisa da seleção. Assim, é difícil. Na final a gente pegou a Argentina, isso em 2012. E eu conto essa história para todo mundo, porque, pô, eu tinha 18 anos e na hora que a gente foi cantar um hino, a gente viu a torcida argentina toda de pé vaiando em brasileiro, e daqui a pouco, quando foi cantar um hino da Argentina, todo mundo pulando e tal. E isso meio que mexeu comigo. Não é fácil, mas é uma coisa que é gostoso, é prazeroso no esporte, entendeu? Você ver aquilo, você vivenciar, você jogar um Brasil-Argentina. Então, assim, para mim foi tudo questão de aprendizado, mas eu vou levar pro resto da vida isso comigo. Agora, é interessante, né, que muitas vezes, principalmente nós comentaristas, quando falamos de futebol de campo, a gente fala que alguns jogadores, às vezes, estão com o corpo mole para jogar na seleção, muitos não querem jogar na seleção, mas quando a gente vê os outros esportes, até o futebol, o futsal, o futebol de areia, como é o que você joga, jogar na seleção é outra coisa para o atleta, seria o ápice para o atleta. E como é que foi a sua sensação quando você chegou na seleção, que você viu, olha, eu tô na seleção brasileira, seleção do meu país, representando o meu país? Cara, a primeira vez, eu meio que não esperava muito, mas a sensação de você representar um país, eu não tenho o que se falar. Eu não, independente de quem não gosta, de quem não tá na seleção, pra mim é um orgulho imenso. Defender o país
onde eu moro, representar uma nação, para mim é a melhor coisa do mundo. Para mim, para minha família, então, a alegria até hoje. Qualquer convocação para qualquer campeonato, qualquer período de treino, para mim é alegria enorme. Não tem o que se falar. Agora, você jogou beach soccer em duas equipes muito grandes, né? Jogou no Santa Cruz, onde você foi o melhor goleiro de uma das etapas do brasileiro. Eu queria que você contasse primeiro sobre essa sua passagem no Santa Cruz. Ser melhor goleiro no beach soccer, que a bola está sempre desviando, não é para qualquer um, não. Eu comento muito isso. Pô, jogar no Santa Cruz é difícil, porque é um clube de massa. Por mais que o beach soccer não tenha a mídia toda, que nem um futebol de campo tem, mas a torcida cobra também, tipo, se vê uma matéria na internet, pô, Santa Cruz perdeu, ele já procura saber quem é os jogadores para cobrar, essas coisas. Jogar no Santa Cruz é sempre muito bom. Essa competição com o primeiro goleiro, assim, prêmio individual, claro que é bom, mas eu me preocupo mais com o prêmio coletivo. Eu acho que não adianta de nada ser melhor goleiro e o time não ser campeão. Graças a Deus a gente foi campeão. E é isso, não tem muito o que explicar. O prêmio de individual vem com dedicação, com treinamento. E foi isso que é isso que eu busco todos os dias. Buscar sempre treinar mais, buscar sempre me dedicar, querer sempre algo mais. Então, esses prêmios individuais vão vir com a consequência do trabalho. Agora, é interessante, né, que o Santa Cruz tem uma massa que acompanha tudo, né? E você jogou também no Fluminense, né? Outra equipe de massa. Como é que foi essa experiência? Isso, o Fluminense meio que abriu as portas para mim. Eu sou muito grato com o Fluminense. Aí no Rio, o Fluminense, quando eu fui jogar, tinha uma parceria com uma escolinha muito, muito renomada de beach soccer, que é o Geração. Que é uma escolinha que está na praia de Copacabana, na frente do Copacabana Palace. E foi na época que eu tinha meio que me afastado do beach soccer, estava só no futsal. Foi quando o Fluminense me procurou, entendeu? Algumas pessoas do beach soccer do Fluminense me procuraram, dizendo que tinha interesse que eu jogasse pelo Fluminense. Então, eu sou eternamente grato a eles, porque foi eles que abriram as portas para mim voltar para o beach soccer. E hoje eu estou na seleção, querendo ou não, por causa do Fluminense. Sou muito grato àquelas pessoas do Fluminense, às pessoas do Geração, que tem uma parceria. E é que eu falo, a alegria de jogar num time de camisa, num time de massa, é muita. Jogar pelo Fluminense, defender aquelas cores. Hoje eu posso te dizer que, independente, eu gosto muito das cores do Fluminense, eu prezo muito por elas. Agora, atualmente você foi campeão pelo Pedro Canário do 16º Campeonato Estadual de Beach Soccer do Espírito Santo, que foi em Cariacica, que levou o prêmio de revelação também. Rapaz, sua fase tá muito boa, hein? Graças a Deus que a fase tá boa. Tem que aproveitar essa fase, né? Às vezes, assim, até o pessoal fica meio que confuso, porque tantos times, é porque o Beach Soccer proporciona isso, né? Tem um campeonato aqui, a gente vai e acerta com o time, joga, tem outro campeonato, a gente vai e acerta. Esse campeonato capixaba é um dos melhores do Brasil. Por quê? Porque é um campeonato que não é só de uma semana, que nem os outros, é um campeonato de um mês, jogo todo final de semana. São todas as cidades do Espírito Santo que participam, tanto na fase seletiva como na fase final. Então, para mim foi muito importante. Eu fui jogar pela cidade de Pedro Canário, com a cidade interior, uma cidade pequena. Daí montaram um time bom e a gente foi chegando. Até a final. A final aconteceu no dia, se eu não me engano, acho que 11. Daí foi uma partida contra a Vila Velha, equipe do Mão. O jogo muito bom, muito acirrado. Foi para os pênaltis. Nos pênaltis eu pude defender um. Foi quando a gente saiu com o título. E é isso. Estou muito feliz até agora, comemorando muito essa final do Capixaba, esse campeonato, porque é um campeonato muito difícil. Enquanto eu ter sido revelação, é isso que eu falei antes, é dedicação e trabalho, trabalhar cada dia mais. Agora é interessante que você marcou um gol da sua própria área. Que façanha, hein, rapaz? Cara, hoje no beach soccer não é uma façanha assim tão, digamos que uma coisa tão inesperada, porque cada dia os goleiros estão treinando mais, porque pelo fato de areia ser mais pesada, então se o goleiro sabe trabalhar com o pé, sabe jogar bem com o pé, é 5 contra 4, né? Um jogador a mais. Então vai dificultar muito pro time. Então a gente treina cada vez mais, não só eu, como todos os goleiros estão treinando. E acertar que é difícil, mas graças a Deus eu consegui. Já tenho alguns na minha carreira também, e se Deus quiser, treinar para ir fazendo cada vez mais. Vai ser que nem o Rogério Ceni fazer tantos gols quanto ele no beach soccer, ou tá satisfeito com o que você fez até agora?
Cara, comparar com o Rogério Ceni, tem mais de 100 gols na carreira, não dá, né? Mas eu quero fazer o meu bem feito, contanto que não deixe passar nada lá atrás, o que vinha lucro. Agora eu queria que você falasse, para finalizar um pouco, né? Você disputou o campeonato capixaba pelo Pedro Canário. Voltando a falar do capixaba, é interessante que no beach soccer o Espírito Santo tem uma tradição enorme em formação de times, em ser base de seleção brasileira, em ter uma das melhores seleções. E no campo não acontece esse tipo de coisa. Lá no Espírito Santo, o foco é mesmo para o beach soccer, como parece, olhando de fora? É assim. Eu sempre foi meu sonho jogar esse campeonato capixaba de beach soccer, porque todos os jogadores de beach soccer sabem o quanto é importante, até para a questão de currículo mesmo, você jogar o capixaba, você disputar. Eu passei pouco tempo lá, passei um mês e pouco lá, no Pedro Canário. A questão que a gente vê dificuldade no futebol de campo é questão de administração de time, não tem muitos investidores. Quanto ao beach soccer, o beach soccer não precisa de tanto investidor, mas a galera dá um apoio a mais. Tem arena lá em Cariacica, todos os jogos com a arena lotada, o pessoal prestigia mais. Não sei o que acontece com os jogadores, mas no beach soccer, os jogadores do Espírito Santo são sempre os melhores, teoricamente, estão sempre no topo. Mas é isso, não consigo decifrar o que é que acontece, mas é uma pena, porque o Espírito Santo é um estado que é muito bem localizado no país, né? Poderia estar muito mais times aí na Série A, B, C e D do brasileiro. Mas a gente torce por isso, para estar sempre evoluindo. E no beach soccer, não tem o que se falar. Os jogadores de beach soccer do Espírito Santo são realmente diferentes. Temos o melhor do mundo hoje, que é o Bruno Xavier. O Mão, que é o melhor do mundo também, é do Espírito Santo. Tivemos o Buru já, e entre outros jogadores, de Bruno Malins, e etc. Então, no beach soccer é um lugar aqui para servir de exemplo para os outros. Rafael, eu te agradeço muito a participação aqui na Bradesco Esportes FM, a rádio do seu esporte. Muito legal esse bate-papo, foi muito bom conhecer a sua história aí e te torcer por mais convocações na seleção brasileira. Quem sabe você consiga aí fazer valer o seu sonho de substituir o Mão e ser um grande goleiro da seleção brasileira. Eu te agradeço aí a oportunidade e queria deixar bem claro aí que a seleção brasileira vai disputar as eliminatórias aí. Eu não tô, eu fui cortado, mas queria pedir a torcida de todos aí para acompanhar as eliminatórias da Copa. Valeu, Rafael. Grande abraço. Valeu. Essa aí é a história de uma promessa do gol do beach soccer brasileiro, Rafael Augusto. Ele que iniciou no futsal e hoje é cotado para ser substituto de Mão no futuro próximo. Ele acabou ficando fora da disputa de uma vaga nas eliminatórias sul-americanas para o Mundial, pelo fato de só ter vaga para dois goleiros. Então foram os mais experientes, Mão e Fanta. Mas Rafael Augusto é tratado como o sucessor de Manga no próximo Mundial. E vamos a mais um convidado da madrugada gostosa da Bradesco Esportes FM. Vou contar agora a história interessante do preparador de goleiros Gandhi Bidart. Ele que resolveu inovar aqui no Rio de Janeiro. Criou uma clínica de goleiros voltada na formação e na melhoria dos atletas da posição. E vamos acompanhar agora esse bate-papo na Bradesco Esportes FM. Primeiramente, Gandhi, é um prazer ter a sua presença aqui na Bradesco Esportes FM, a rádio do seu esporte. Eu queria que você começasse se apresentando, né, para o torcedor, falando um pouco de você, né? Você que é um preparador de goleiros e que tem uma clínica de goleiros especializada em formar os goleiros que são os antagonistas, né, do futebol, aqueles que tentam impedir os gols dos adversários. Queria que você falasse um pouco sobre isso, é um prazer tê-lo aqui na Bradesco Esportes FM. Boa tarde. Em primeiro lugar, agradecer a Bradesco Esportes FM pelo convite e pela oportunidade de poder falar um pouco do nosso projeto. E nós estamos com uma iniciativa dentro do esporte, que é visar completamente o goleiro, uma posição aí que, para muitos, que podemos dizer que é o vilão da história do futebol, né? Que acaba com aquele título do time adversário, que faz aquela defesa no último minuto. E é uma coisa que movimenta muito dentro do futebol, entendeu? E o nosso projeto, ele vem sendo realizado. Inicialmente, eu tive a iniciação dele no período de criar umas clínicas de goleiro, onde os goleiros passavam uma semana treinando em um sítio, em Petrópolis, passavam hospedados uma semana,
E dentro dali eu conseguia ver uma evolução muito grande nos goleiros. E assim, o projeto ele visa muito o desenvolvimento de iniciantes de goleiro de futebol. Trabalhamos também com os adultos, com adolescentes, com jovens, mas focado mesmo nessa parte do iniciante, aquele garoto que treina na escolinha de futebol, que não tem oportunidade de fazer aquele fundamento, aquela parte inicial do processo de ser goleiro. Agora, é interessante, né, que além de pegar só os garotos, você também treinou, né, alguns goleiros que, inclusive, jogaram em alguns lugares interessantes, como, por exemplo, o Andrade, né? O Andrade, que esteve desde o final do Campeonato Carioca sem clube, aqui no Rio de Janeiro, ele ficou mantendo a forma com você, participando desse seu projeto, né? Ele que foi goleiro do Duque de Caxias e do Olympique de Marseille, né? Sim. Através do trabalho sendo divulgado, até mesmo por poucas mídias sociais e redes sociais, o Andrade me procurou e hoje conheço um pouco mais de perto o Wellington Andrade, uma grande pessoa. Eu posso dizer que o Wellington Andrade é uma referência dentro do nosso projeto, porque ele realmente é um atleta, entendeu? Não é simplesmente um jogador de futebol. Eu posso dizer que ele é um atleta completo, um cara dedicado, focado sempre em treinamentos. Se não faz, não tem treinamento no dia, ele treina por conta própria. E, então, assim, o nosso projeto, graças a Deus, está tendo uma visibilidade muito boa. E através do Wellington também, outros profissionais estão vindo. Também tive uma passagem até o início desse ano no profissional de São Cristóvão, que ano passado tivemos o acesso para a segunda divisão. Eu estava juntamente no projeto lá. E eu abri mão para poder focar aí no nosso projeto, nossa clínica de goleiros, para poder ter uma evolução muito boa no dia a dia. E como é que é a sua ligação aí com a preparação de goleiros? Você chegou a ser goleiro, você se especializou na área? Como é que foi esse encontro do Gandhi com a preparação de goleiros? Então, Juan, eu com 12 anos de idade, eu entrei para o mundo do futebol como goleiro, uma paixão fora do normal, que todos diziam, goleiro é aquele que é mal na linha e vai para o gol. Eu não entendo muito dessa forma, não. Acredito que acontece alguns casos realmente, mas o goleiro ele tem que ter uma habilidade diferenciada. E eu, muito novo, comecei a viver isso dentro do futebol, de querer ser goleiro. E passei por diversos clubes do Rio de Janeiro. Tive uma boa jornada dentro do Bangu, onde na base trabalhei com excelentes profissionais, tive uma evolução muito boa, trabalhei aproximadamente 5 anos, tenho grandes amigos até hoje, e pela base, passando por seleção carioca, e depois um outro time que eu passei um bom tempo foi o América também, e diversos clubes do Rio. E eu fui vivendo a parte do futebol a cada dia, e eu muito novo, o meu pai ele sempre trabalhou com projeto social, e eu com 16 anos, quando eu jogava, ainda garoto, pegava os goleiros da escolinha, dos projetos que ele tinha, e começava a treinar, a passar para eles um pouquinho que eu aprendia nos clubes, e comecei tomando gosto sobre isso. E eu tenho uma estatura de 1,82m, então podemos dizer que é uma estatura baixa dentro do futebol para goleiro. E eu chegava nos clubes e olhava assim, tinha um goleiro de 1,90m, um goleiro de 1,98m, e infelizmente hoje ainda temos muito preconceito com goleiro baixo. E eu acredito que muitos clubes perdem qualidade querendo investir somente em altura. Mas então eu tomei a iniciativa de parar, muito novo, com 22 anos eu estava parando de jogar futebol, e começar a estudar um pouco essa parte de preparação de goleiro. E eu fui me aprofundando cada vez mais, aí tive a oportunidade de trabalhar no Boa Vista, time de Saquarema, por onde eu passei também uns 4 anos aproximados, e foi um período de adaptação no início, e também de uma boa evolução, quando estive passando, tive amigos, treinadores de goleiros, que eu sentava bastante, conversava bastante. E a cada dia eu buscava me informar mais sobre a função, estudar mais sobre a preparação de goleiro.
tive passando por estágios dentro do Vasco da Gama, Flamengo, são clubes de ponta no Rio de Janeiro, e aprendi muito dentro desses clubes também. E recentemente, passando por um clube profissional, que foi o São Cristóvão, onde pudemos realizar um excelente trabalho na terceira divisão, tivemos uma melhor defesa, um goleiro com destaque, graças a Deus. E assim, a cada dia eu posso dizer que eu sou movido a isso através dos próprios goleiros, que você vê a evolução deles, você vê a vontade deles de trabalhar. Então, assim, é um combustível muito bom para a gente, preparador de goleiro. Agora, é correto afirmar que ser goleiro é uma arte? Porque é uma coisa que tem que ter técnica, tem toda uma envergadura, todo um tipo de jogo específico para esse tipo de posição. Podemos afirmar isso? Podemos. Podemos afirmar que é uma arte. E o futebol hoje vem evoluindo muito. E com essa evolução tão grande, podemos ver recentemente, ou até nesse ano, um goleiro está disputando entre o melhor do mundo. Então, é uma coisa que vem evoluindo muito, ser goleiro. Então, profissionais muito qualificados vêm trabalhando, vêm conhecendo a área passo a passo, querendo sempre dar o seu melhor. Então, assim, o goleiro não é simplesmente você botar um cara lá no gol e tomar uma bolada. E se é goleiro, eu posso afirmar mais uma vez para você que é uma grande arte, porque o trabalho é um trabalho bonito, é um trabalho legal, onde você pode ver qualquer trabalho de fundamento de goleiro, qualquer trabalho de preparação de goleiro. As pessoas param para poder observar, param para ficar olhando, porque é uma coisa bonita de se ver. Agora, Gandhi, você falou que parou muito cedo com o futebol por causa do preconceito ao goleiro baixo, né? Eu também sofri isso, eu fui goleiro em categoria de base, também sou baixo, não sou tão alto. Eu queria que você falasse um pouco sobre os goleiros que aparecem baixo, que são baixos, que aparecem para você trabalhar. Como é que funciona isso? Eles têm que compensar em outra coisa. E na maioria das vezes é na impulsão que eles compensam, né? A falta de altura, né? Isso, realmente. Isso aí é um ponto que eu falo mais para os goleiros de baixa estatura. Temos que ter mais perna, entendeu? Nossa perna tem que ser 3 vezes melhor do que um goleiro alto. Porque para a gente poder chegar numa bola inteiro, uma bola com firmeza, nós temos que ter um bom trabalho de perna, um bom trabalho de coordenação, tem que ser veloz, trabalho de impulsão tem que ser maravilhoso para poder compensar aos goleiros que têm maior estatura. Então, eu procuro trabalhar muito mais isso na parte dos goleiros que são mais baixos, não deixando de trabalhar os goleiros altos também, que é uma referência do goleiro, tem um bom trabalho de perna e acredito eu que sem esse trabalho de perna, o goleiro fica um pouco atrás dos outros. Agora, com relação aí ao seu trabalho, você só trabalha com goleiros de futebol de campo, mas se aparecer algum goleiro de futsal ou então também de beach soccer, você sabe trabalhar com esse tipo de goleiro de outra modalidade também? Então, eu tenho uma jornada boa dentro do futebol de sete. Eu já trabalhei em alguns clubes do futebol 7, hoje eu fechei com o Botafogo, um clube de referência, com profissionais muito qualificados também dentro da modalidade, e já tive o prazer também de passar na seleção carioca do futebol 7. Então, assim, eu tenho uma boa vivência dentro do futebol 7, então eu trabalho justamente esses goleiros do futebol 7 procurando, porque muitos clubes não têm estrutura ou condições de contratar um preparador de goleiro. E nisso a gente consegue abraçar um pouco esse lado carente do futebol 7 e poder dar uma melhor qualidade de trabalho para os goleiros. E no beach soccer, eu tive um prazer de trabalhar no Vasco, junto com o Júnior Negão, um bom tempo lá com ele. Então, eu tenho uma boa experiência também no futebol de areia. E o meu projeto, nós passamos a visar mais ou menos isso. Mais ou menos não, posso dizer que nós visamos todos esses pontos de ser goleiro. Portanto que nós temos treinamentos nos dias que são praias, tem dia em campo de grama, tem dia em campo de grama sintética. Então, assim, eu procurei ter uma estrutura dentro do nosso projeto que pudesse abordar todas as necessidades dos goleiros de futebol. Então, pode ser sexo masculino, feminino,
goleiro de futsal, society, que é o futebol 7, goleiros de campo, como os goleiros de beach soccer também. Agora, as técnicas, se tratando aí das diferentes modalidades, dos futebols, digamos assim, diferentes, é diferente também? O goleiro de futsal, ele tem um encaixe diferente do de campo, do de beach soccer? Como é que você administra isso? Ele muda um pouco. Não é dizer que é apenas goleiro, mas muda o fundamento, muda a forma do goleiro chegar para fazer uma defesa, de elaborar um movimento. Então, assim, vai de modalidade para modalidade. E assim, não muda o contexto no geral, porque todos os goleiros precisam ter uma boa cama, fazer uma boa entrada, aquele fundamento básico do goleiro, uma boa queda lateral, que sempre procura fazer aquela diagonal. E em todas as situações, porque eles acabam... Ser goleiro é algo mundial, entendeu? Em todas as modalidades. Até o goleiro de handball, posso dizer, eu não conheço muito essa parte, que eu ainda não me aprofundei um pouco para trabalhar nessa parte desses goleiros, mas tem pequenas mudanças, tem pequenos fundamentos diferentes, mas tudo é voltado para o mesmo pensamento. Com relação aí a essas modalidades, podemos dizer que um goleiro que mescla um pouco das características de todas essas modalidades, como por exemplo o Neuer fez na Copa do Mundo, que ele mescla muito as características mais do handball e do futsal também, ele pode se sentir mais completo? Eu acho que, tocando no assunto do Neuer, eu posso falar que ele é um goleiro editado, né? Ele hoje em dia é uma referência muito boa dentro do futebol e voltado a gente, goleiro. E eu acho que é muito importante um goleiro, sim, começar no futsal. É uma modalidade mais rápida, mais reflexo, aqueles movimentos curtos e rápidos, e depois conseguir passar por um campo ou viver um pouco o futebol de areia. Então, acho que um goleiro que consegue viver um pouco de cada modalidade ou tipo de esporte, dentro do futebol mesmo, posso dizer, cada categoria, na verdade, faz uma diferença muito grande. Faz uma diferença porque eu vivo isso no futebol 7 também. O futebol 7, eu posso dizer que ele é um futsal maior, no caso, mais amplo, e um campo mais reduzido. Então, para ver o goleiro mesmo no futsal, no futebol 7, ele precisa ter uma boa parte técnica debaixo da trave, mas também precisa um excelente trabalho de perna, poder sair jogando com os pés fora da área, entendeu? Então, assim, o goleiro que tem a oportunidade de agarrar um futsal, passar por um tempo, de viver um pouco o campo, viver até mesmo o futebol de areia, eu acho que isso é muito importante. E isso, eu posso até dizer que o Wellington Andrade, ele está se tornando uma referência muito grande dentro do futebol, porque ele está vivendo um momento muito bom dentro do futebol de areia. Então, isso está trazendo para dentro do campo uma evolução muito boa para ele. Gandhi, te agradeço muito a participação aqui na Bradesco Esportes FM, a rádio do seu esporte. E para finalizar, eu gostaria que você falasse como é que os goleiros podem te procurar, quem estiver interessado. Aí vi um trabalho seu aí no Facebook, que inclusive tem umas fotinhos, uma espécie de álbum de figurinhas muito interessante também, apresentando os goleiros. Queria que você falasse um pouco sobre isso. Então, mais uma vez, agradecer aí pela oportunidade de poder estar aqui realmente divulgando o nosso projeto, trazendo pessoas para conhecer um pouco mais do nosso espaço. Então, essa ideia da figurinha foi um jeito de conseguir levantar aquele ego do goleiro, né? Que quem não gosta de olhar uma figurinha com a sua própria foto, né? Então, é uma ideia que eu tive, uma referência que é da nossa clínica de goleiros, que está dando certo, está sendo um sucesso, que o goleiro chega para treinar lá e fala, poxa, eu posso tirar aquela foto da figurinha? E acaba sendo muito interessante. Então, uma ideia que vamos ver o que vai dar, está fazendo um sucesso bem legal e motivando até os goleiros a aparecerem para justamente ter uma figurinha sua, entendeu? Mas o meu contato principal está sendo o Facebook mesmo no momento, Gandhi Bidarte, pode adicionar lá que podemos conversar bastante sobre o projeto,
qualquer informação, qualquer dúvida a gente pode tirar. Tem o meu telefone também, que é 21 Rio 981818587. E qualquer coisa mais elevada, quiser mandar para o e-mail, gandbidarte@gmail.com. E aí eu vou passando devagarinho os horários, as localidades dos treinamentos, para poder ficar bem alinhado. Valeu, Gandhi. Muito obrigado aí pela sua participação. Falou, mano. Um abraço grande. Obrigado. Esse Gandhi Bidar, que além da clínica de goleiros, hoje acumula a função de preparador de goleiros do Botafogo de Futset. Bradesco Esportes. Primeiramente, queria agradecer sua participação aqui na Bradesco Esportes FM, Dr. Luiz Eduardo. E tivemos sendo realizado, né, mais um julgamento, dessa vez no pleno do TJD, entre Nova Iguaçu e o Barra Mansa. E o Nova Iguaçu ganhou mais uma vez na ação aí que foi, entrou a equipe do Nova Iguaçu contra a equipe do Barra Mansa. Eu queria que você explicasse, né, como é que foi o julgamento e essa ação, sobre o que seria isso, em que mérito vocês entraram para poder representar contra o Barra Mansa. Na verdade, o que aconteceu foi o seguinte: o Nova Iguaçu entrou com uma notícia de infração junto à Procuradoria Geral do Tribunal de Justiça Desportiva do Rio de Janeiro contra o Barra Mansa, alegando que ele havia escalado dois jogadores irregulares, o Rômulo e o outro jogador, que era o Wesley. Em razão disso, ele pediu que fosse que a Procuradoria elaborasse uma denúncia. Na verdade, quem fez o processo, a denúncia, é a Procuradoria. O que ele faz? Ele informa a Procuradoria que há uma irregularidade do clube, no caso Barra Mansa. A Procuradoria junta toda a documentação que comprova essa irregularidade, e posteriormente a Procuradoria analisa isso e oferece uma denúncia ao Tribunal, que é o processo propriamente dito. Esse processo vai para o Tribunal marca uma pauta de julgamento e faz o julgamento. No caso, a prova que o Nova Iguaçu juntou aos autos era bem robusta e comprovava que o atleta Wesley Rômulo havia jogado a primeira rodada e não estavam inscritos para jogar no Campeonato Carioca. E comprovamos também que o atleta Rômulo havia jogado em outras partidas posteriormente, contra Flamengo, Bom Sucesso, Vasco, Resende e Cabo Fiense. Então, foi marcado um julgamento na primeira instância, foi um julgamento bem longo, que demorou bastante, onde foram apresentadas toda a defesa do Barra Mansa. Nós atuamos como terceiros interessados, visando que o Barra Mansa perdesse os pontos, já que ele escalou dois jogadores de forma irregular, e obtivemos êxito nessa primeira instância. O Barra Mansa, resignado com essa decisão, né, não concordando com ela, recorreu ao tribunal, conseguiu um efeito suspensivo para que a decisão de primeira instância ficasse suspensa, né, até o julgamento do recurso, tendo sido ontem o julgamento, e o tribunal entendeu por manter a decisão da perda de pontos do Barra Mansa. Agora, o Barra Mansa está reclamando muito, principalmente nas redes sociais, sobre essa questão, porque só viram agora essa questão dos atletas irregulares. Por que demorou tanto para se chegar a essa conclusão, doutor? Por que se demorou tanto para se chegar a essa... Porque foi na primeira rodada, foi na primeira rodada, né, que ele entrou de irregular pela primeira vez. Na verdade, o que acontece? Isso daí, a informação de escalação do jogador, o Nova Iguaçu soube a posterior, quando já estava já no final do campeonato, quando a gente deu entrada na súmula. Até a primeira rodada, segunda, terceira, o clube não tinha notícia, não tinha verificado isso. Posteriormente, foi verificado e foi feito a notícia de infração contra o clube. Se tivesse sido verificado anteriormente, certamente teria sido feita a notícia de infração anteriormente. O Barra Mansa, ele pode recorrer, ele tem mais para onde apelar? O Nova Iguaçu estaria preparado para uma nova investida do Barra Mansa? Sim. O Barra Mansa, ele pode recorrer para o STJD, tá? Pode fazer um recurso para o STJD, que é a instância competente para julgar as decisões do Tribunal do Rio de Janeiro. E havendo esse recurso, tá, o Nova Iguaçu vai fazer a defesa lá no STJD,
para que seja mantida a decisão do Tribunal do Rio de Janeiro, que entende que é a decisão correta. Então, doutor, em meio a tudo isso, esse embrólio todo, tem a questão, né, do Barra Mansa e do Nova Iguaçu estarem envolvidos no rebaixamento. E o Nova Iguaçu, ele tem um jogo contra o Boa Vista para decidir, né, se quem se safa, né, em primeira, momentaneamente, porque vai ter a repescagem no final do ano também. Mas seria uma forma do Nova Iguaçu se livrar. Então, se o Barra Mansa entrar com um recurso, esse jogo fica suspenso? Como é que fica essa situação só depois dessa novela resolvida que vai ter essa partida? Olha, isso aí já é uma decisão que depende do tribunal e da própria federação. Por quê? Se o Barra Mansa entrar com recurso para o STJD, ele pode solicitar a suspensão dessa partida, pedir uma liminar para suspender essa partida para que ela só ocorra após o julgamento do recurso, tá? Então ele pode conseguir uma liminar para que isso ocorra. E também pode ser que a federação entenda que, em razão de não ter havido esse julgamento pelo STJD, suspenda essa partida, que eu acredito que não deva ocorrer. Se houver um recurso por parte do Barra Mansa e ele não conseguir uma liminar, certamente a federação irá marcar o jogo e, posteriormente, caso não o Barra Mansa obtenha uma vitória, se refaz todas as partidas. Mas aí vai depender sempre do que for decidido pelo tribunal e pela federação. Eu entendo que a federação deve marcar agora essa partida para que seja decidido quem será o rebaixado no Campeonato Carioca desse ano, nessa fase. Agora, não ficaria muito confuso, não, se caso fosse marcado essas partidas, o Nova Iguaçu, então o próprio Boa Vista SAF e o Barra Mansa entre com recurso e mude tudo isso, não ficaria muito confuso o Campeonato Carioca? Sim, pode acontecer dessa decisão ser revertida, mas em razão de todas as provas que existem no processo, desses dois resultados negativos, eu acho que é muito difícil do Barra Mansa conseguir reverter essa decisão junto ao STJD. Até mesmo porque, eu não sei se você sabe, no julgamento, o presidente a defesa do Barra Mansa confessou que jogou com os dois jogadores irregulares na primeira rodada. Então, independentemente de qualquer coisa, ele vai perder os pontos porque ele confessou, o Barra Mansa confessou na sua defesa que realmente escalou os jogadores irregulares. Então, no caso, eles perderiam os pontos, o que não teria como reverter essa situação do rebaixamento. Agora, então, no meu entender, mesmo que se entendesse que os jogadores, o Rômulo, por exemplo, não jogou irregular nas outras partidas, mas na primeira partida, o Barra Mansa foi réu confesso. A defesa confessou que ele jogou irregular mesmo, os jogadores jogaram irregulares na primeira rodada. Então, o Barra Mansa vai perder pontos. Só resta saber quantos pontos são. Seria mais ou menos isso? Sim, isso. Entendi. E por que a pontuação tão grande na punição Barra Mansa, menos 15, que o Barra Mansa acabou ficando no campeonato? É uma pontuação muito grande que se tirou. Porque é 3 pontos porque a lei assim determina, são 3 pontos por partida que há jogador irregular, mais os pontos porventura obtidos na partida. Vamos supor, no empate, se houve um empate, o clube perde 4 pontos. Se houve vitória por parte do clube, ele perde os 3 pontos da vitória e os 3 pontos da escalação irregular do atleta. Isso é próprio CBJD que assim determina. Tá bom. Bastante esclarecedor o bate-papo contigo, Luiz Eduardo. Muito obrigado aí pela sua participação aqui na Bradesco Esportes FM. Aí torcemos para que esse caso se resolva logo, né? Já está virando uma novela. Mas que aí possa seguir aí quem tiver mais provas, até o Nova Iguaçu possa continuar na primeira divisão, porque fez um campeonato mais certinho, né, do que a equipe do próprio Barra Mansa, principalmente no âmbito jurídico, né? Claro, muito obrigado você por poder prestar esses esclarecimentos para o público em geral, que às vezes não entende essa situação, mas o Nova Iguaçu não poderia deixar de entrar com essa notícia de infração, já que o Barra Mansa cometeu uma infração. Nova Iguaçu e os demais clubes cumpriram o regulamento, inscreveram os jogadores todo dentro do prazo e o Barra Mansa não fez isso, motivo pelo qual deve arcar com as consequências do seu erro. Mas muito obrigado pela oportunidade de esclarecer. Esse aí é o doutor Luiz Eduardo. Ele representa a equipe do Nova Iguaçu, o advogado do clube.
O Nova Iguaçu que acabou se beneficiando em mais uma instância no pleno do TJD do Rio de Janeiro e se mantém vivo na luta para não cair para a segunda divisão do campeonato estadual. Caputino, o futebol internacional na Bradesco Esportes FM. É isso aí, galera. Tocou a vinhetinha, você já sabe. Chegou a hora do cappuccino, a hora mais hilária, né? A hora que você recebe as informações de tudo que acontece no futebol internacional. O Chico adora muito, principalmente quando fala dos clubes dele, né? O Belenenses e o West Ham, que ele tem saudade. Inclusive, o presidente do Belenenses, Chico, tem reclamado muito ultimamente. Tem reclamado demais. E seguimos com muitas informações na Ásia, Europa, Oceania, onde a bola rolar e tiver informações, você saberá tudo comigo, Juan Rodrigues, aqui na Bradesco Esportes FM. E teremos rodada nos campeonatos europeus no final de semana. Vamos passar aqui um panorama geral para você saber de tudo aqui na rádio do seu esporte. Começamos na Espanha, nossa ponte aérea é para falar da rodada 32 do Campeonato Espanhol, onde teremos Levante Espanhol, Barcelona e Valência, num grande jogo, né? A equipe do Barcelona, que é a líder da competição, contra o quarto colocado, que é o Valência. La Coruña contra Atlético de Madrid. A equipe do Real Madrid enfrenta o Málaga em outro bom jogo. O Atlético Bilbao enfrenta o Getafe. O Rayo Vallecano recebe o Almeria. Rayo Vallecano que tomou uma sapatada na última rodada, 6-1 para cima do Celta. Em nenhuma casa de aposta, ninguém nunca pensou que o Rayo Vallecano ia tomar de 6 para a equipe do Celta de Vigo. O Granada enfrenta o Sevilha, o Villarreal enfrenta o Córdoba, o Eibar enfrenta o Celta de Vigo, embalado, e o Elche, o Real Sociedad. Na classificação do Campeonato Espanhol, a liderança é do Barcelona, com 75 pontos, segundo colocado, o Real Madrid tem 73, o terceiro colocado, o Atlético de Madrid tem 66, o quarto é o Valencia, com 65, o quinto colocado é o Sevilha, com 62, o sexto é o Villarreal, tem 51, o sétimo é o Málaga, com 46. Na zona de rebaixamento, 18º é o Levante, com 28, 19º é o Granada, com 24, e o Lanterna é o Córdoba, com apenas 19 pontos na classificação. Partindo para a Alemanha, teremos os seguintes confrontos: Eintracht Frankfurt contra Borussia Mönchengladbach, Borussia Dortmund contra Paderborn, Freiburg contra Mainz, Hertha Berlim contra Colônia, Hoffenheim contra Bayern de Munique, Bayer Leverkusen contra o Hannover 96, Augsburg contra a equipe do Stuttgart, o Werder Bremen contra o Hamburgo e Wolfsburg contra Schalke 04. Na classificação, a liderança é do Bayern de Munique, com 70 pontos, segundo colocado é o Wolfsburg, tem 60, o terceiro Borussia Mönchengladbach tem 53, o quarto é o Bayer Leverkusen, com 51 pontos. Na quinta colocação, vem o Schalke com 41 pontos, diferença de 10 pontos. O sexto é o Augsburg, com 39, e o sétimo é o Hoffenheim, com 37 pontos. Na zona de rebaixamento direto, temos na 17ª colocação o Stuttgart, com 26 pontos, e 18º é o Hamburgo, que nunca caiu na história do campeonato alemão. Pode ser uma surpresa, né? A queda do Hamburgo, que no ano passado bateu na trave, se safou por causa dos playoffs. E vamos falar da França. Na França, teremos Nantes contra Marseille, Nice contra PSG, o Bastia enfrenta o Stade Reims, o Guingamp enfrenta o Evian, o Lorient enfrenta o Toulouse, o Metz contra o Lens, o Mônaco contra o Rennes, o Lille contra o Bordeaux, o Montpellier enfrenta o Caen. Na liderança do campeonato francês, temos o Lyon com 64 pontos, segundo colocado é o Paris Saint-Germain com 62 pontos, terceiro é o Mônaco com 58 pontos. Na zona de rebaixamento, temos o Toulouse, 18º colocado com 35 pontos na classificação, um 19º é o Metz com 26 e o Lan 26 pontos, é o lanterna da competição. E seguimos agora para o campeonato inglês. No campeonato inglês, já tivemos uma partida sendo realizada pela 33ª rodada do campeonato. E olha só que interessante, Chico. Primeira partida da 33ª rodada do campeonato. Qual poderia ser o placar? Aston Villa 3, Queen's Park Rangers 3. Qual é a possibilidade disso acontecer de novo? Quase nunca, né? E na sequência da rodada teremos Crystal Palace contra o West Bromwich, Everton contra o Burnley, Hull City contra o Liverpool, Leicester City contra o Swansea, Stoke City contra o Southampton, o Chelsea enfrenta o Manchester United no jogão da rodada que acontecerá neste sábado. O Manchester City abre o domingo contra o West Ham, a equipe do Chiquinho,
O Newcastle enfrenta o Tottenham e o Arsenal enfrenta o Sunderland apenas na segunda-feira. E na classificação, a liderança é do Chelsea com 73 pontos, o segundo colocado é o Arsenal, tem 66, o terceiro, o Manchester United, tem 65, o quarto, o Manchester City, tem 61 pontos. Na quinta colocação, vem o Liverpool com 57, o sexto é o Southampton com 56, o sétimo é o Tottenham com 54. O West Ham, do Chiquinho, é o nono colocado com 43 pontos na classificação. Não está mal, não, poderia ser melhor, principalmente se tratando do início do campeonato, onde figurou no G4, inclusive. Na zona de rebaixamento, 18º colocado é o Queen's Park Rangers, 26 pontos, 19º Burnley, também 26 pontos, e o Lanterna é o Leicester, com 25 pontos na classificação. Para fechar o giro pela Europa, vamos aí falar de Itália. Na Itália teremos Sampdoria contra Cesena, Juventus e Lazio, jogão da rodada, né? Um confronto tradicionalíssimo no futebol italiano, inclusive a Juventus é a líder e a segunda colocada é justamente a Lazio, mas muito distante na classificação. Teremos Sassuolo contra Torino, Chievo contra Udinese, Empoli contra Parma, Palermo contra Genoa, Roma e Atalanta, Cagliari contra Napoli e Inter de Milão e Milan. Um jogo imperdível também no campeonato italiano. E para fechar, Fiorentina e Hellas Verona. Na classificação, liderança da Juventus, 70 pontos. Segundo colocado, Lazio tem 58. Terceira, Roma tem 57. Quarto colocado, Napoli tem 50 pontos na classificação. Na zona de rebaixamento, 18º, Cesena tem 22 pontos. 19º, o Cagliari tem 21 pontos. O Lanterna, o Parma, tem 12 pontos na classificação. E seguimos com muito mais informações aqui na Bradesco Esportes FM. E há algumas semanas, o presidente do Real Madrid, Florentino Pérez, confirmou a permanência de Carlo Ancelotti até o final da temporada, apesar de o treinador ter mais um ano de contrato. Segundo o jornal AS, a situação do italiano é clara. Precisa conquistar um dos dois títulos que disputa no momento, Campeonato Espanhol ou Liga dos Campeões, com clara preferência para o último. Um fracasso nos dois torneios pode abrir a porta dos fundos para ele. Diante disso, a diretoria observa o trabalho feito por Julen Lopetegui, o treinador do Porto, principalmente após a grande vitória de 3-1 sobre o Bayern de Munique. Ancelotti tem pela frente o Atlético de Madrid nas quartas de final. A primeira partida terminou em 0-0 no Vicente Calderón. Uma queda precoce para o rival poderia ser o ponto final da trajetória do técnico no comando dos merengues. Para finalizar, o Manchester já tem um reforço para a próxima temporada. O Manchester acertou com o lateral direito Nathaniel Clyne, que joga no Southampton. Ele vai brigar por posição com o contestado brasileiro Rafael e o improvisado Ashley Young. O jornal Daily Mirror fala que o acordo entre Diabos Vermelhos e o Southampton é no valor de 17 milhões de libras, cerca de 77 milhões de reais, um bom dinheiro no bolso. Já pensou, Chiquinho? Dá para comer muitos sanduíches aí de carne assada. Ainda, de acordo com a publicação, o mexicano Chicharito Hernández pode ser envolvido na negociação e jogar na próxima temporada pelo Santos. Queijo Minas também é uma boa pedida, meu caro Gabriel Cabeça, Gabriel Force. Eu prefiro o de pé de frango, né? E é feito na hora, né? Esse é o melhor, né, Chico? O repórter Cristiano Pinho traz agora um material muito especial aqui na Rádio do Seu Esporte. Ele vai falar com Caio Amorim, para-atleta da natação, em uma série de reportagens muito interessantes que ele vai fazer. O Caio que vai falar sobre muitos assuntos com você, não é mesmo, Cristiano Pinho? Um bom dia para você, Juan Rodrigues, todos os amigos ligados aqui na Bradesco Esportes FM. Trarei agora o Caio Amorim, ele que é mais um para-atleta que representa a seleção brasileira. Nasceu com os membros inferiores comprometidos, porém é muito veloz nas piscinas e fora delas também. E ele vai bater um papo muito legal com a gente sobre a expectativa para as próximas competições e, primeiramente, falando, claro, da história dele, que é mais um dos para-atletas incentivados pelo Instituto Superar. Bom dia a todos aí, ouvintes da Bradesco. Meu nome é Caio, eu sou carioca, nasci no interior do Rio de Janeiro. Na verdade, eu sou fluminense, né? Vamos corrigir isso. Mas eu tenho 22 anos e estou indo para o meu segundo Parapan-Americano. Eu estive em Guadalajara, onde eu ganhei 5 medalhas, duas de ouro, duas de prata e uma de bronze. E esse ano também a gente tem o Campeonato Mundial,
que para mim é a competição foco, né? É a competição, apesar de o Parapan não ser uma competição descartável, que isso é uma competição extremamente importante, mas o foco realmente é o Campeonato Mundial, é tentar buscar uma medalha no Campeonato Mundial. E a gente tem o Open e eu estou treinando para essa competição, junto com a seleção brasileira aqui. E é isso aí, eu espero estar na disputa por medalhas no Mundial e espero repetir, se Deus quiser, o meu feito em Guadalajara em 2011. Essa é uma história curtinha, digamos assim, no esporte, né? Maravilha, Caio. Tua expectativa para esse Open Internacional que vai acontecer do dia 21 ao dia 25 de abril, Open de Atletismo e Natação, como a gente conversava até em off antes da entrevista, você já tem o índice, então vai mais para uma preparação, né? Sim, é uma preparação. Como eu te disse quando a gente estava conversando em off, é o que eu chamo de um teste de luxo, né? Já que a gente tem uma competição que envolve 24 países, tem uma boa premiação em dinheiro para os primeiros colocados, que também motiva, né, qualquer atleta ou qualquer pessoa. Mas principalmente o meu grande foco é conseguir botar o meu tempo já nessa competição entre os três primeiros do ranking mundial, para que eu chegue em Glasgow com moral e confiança o suficiente para encarar a briga por uma medalha no Campeonato Mundial e para que eu chegue em Toronto com confiança de que eu vá conseguir repetir o meu resultado em Guadalajara. Entendi. E antes desse Campeonato Mundial, que vai ser disputado na Grã-Bretanha, antes também do Parapan de Toronto, a gente tem o Circuito Brasil em maio, primeiramente a fase regional de São Paulo, que você vai disputar, depois a primeira fase nacional, já há pouco tempo do Mundial. Como é que você vê essa curta distância? Para vocês, há uma certa prioridade para o Mundial, por isso você acaba, às vezes, não dando o seu melhor no circuito brasileiro, que é como se fosse o brasileirão, né, de vocês. Sim, na verdade, só uma correção. Na etapa regional, eu não posso nadar por questões de critérios do circuito, por ter índice direto para a etapa nacional, né? Então, eu vou estar presente na primeira etapa nacional do circuito nadando e, provavelmente, eu vou estar acompanhando, assistindo o pessoal mais jovem, a galera que está começando no esporte, vou estar nas arquibancadas torcendo para as novas gerações na etapa regional. Acho que é muito importante isso, com certeza. Mas a gente vê como é importante, antes de uma grande competição, você ter uma competição, como é que eu posso chamar o circuito de menor, né? Já que é uma competição de grande porte, mas uma competição nacional, digamos assim, né? É o que eu chamo de uma despedida, como se o Brasil estivesse levando a gente no aeroporto, né? É uma grande motivação ter a torcida em casa e em São Paulo, no nosso caso aqui. Apesar de eu ser carioca, eu moro em São Paulo. Mas é muito importante essa competição no Brasil para que tudo dê certo e para que a gente tenha... É mais uma motivação, né? É uma grande motivação. Apesar da gente estar se preparando para o Campeonato Mundial, a proximidade, a gente já vai estar... Todo mundo vai estar nadando um pouco mais rápido, porque já está no final já da preparação para chegar em Glasgow nadando rápido, né? Maravilha, você fez sua estreia no Mundial de 2013 em Montreal, no Canadá, e conseguiu até melhorar sua posição no ranking, indo para sexto lugar no geral aí dos 400 metros livre. E eu quero te perguntar, desse primeiro Mundial que você disputou em 2013 para o Mundial de Glasgow esse ano, em quais aspectos você considera que você melhorou? Olha, eu acredito que o atleta tem que evoluir a cada ano, né? E é devagarzinho, é verdade, é devagarinho. Mas eu acredito que esse ano eu tenho uma cabeça mais forte. A experiência dos Jogos Paralímpicos de Londres me ajudaram bastante. E além do treinamento físico, que é natural, a gente evolui treinando direto. Eu tive algumas mudanças de técnico, algumas melhorias de estrutura, outras coisas mudaram bastante. Mas agora eu acho que eu já estou mentalmente, acho que eu posso dizer que é o ponto mais forte, eu estou mentalmente um pouco mais experiente para chegar em Glasgow pronto para disputar uma medalha. Espero sair de Glasgow pronto para ganhar realmente uma medalha com a minha torcida em 2016, com a minha família, com o Brasil me assistindo. Maravilha, já que você citou sua participação nas Paralimpíadas de 2012, eu queria perguntar para você,
Qual foi a sensação de, com apenas 19 anos, competir e conseguir chegar à final já na sua primeira Paralimpíada? Você já esperava isso? E qual a projeção que você faz para uma possível Paralimpíada de 2016? A experiência de Londres, para mim, foi magnífica, é inexplicável, tanto que eu tenho tatuado nas minhas costas o símbolo dos Jogos. Provavelmente eu vou tatuar o símbolo de 2016 por ser no Brasil. E eu quero que seja uma Paralimpíada de muito sucesso, acredito que vai ser. Mas ter nadado aos 19 anos e ter ido para... Eu fiquei em sétimo nos 400 livres, que para mim foi muito importante, já que quando o ano de 2012 começou, eu ainda brigava por índice para os Jogos. Então foi um ano... 2012 foi um ano que eu evoluí bastante. E acho que a prova que mais me ensinou foi ter fechado o revezamento do Brasil. 4x100 livre, 34 pontos. E os gritos da arquibancada, a Inglaterra disputava a prova. Infelizmente, a gente não conseguiu chegar ao pódio. A gente ficou em quarto lugar por uma diferença não muito grande, uma diferença de 2 segundos, se eu não me engano. Mas acho que eu saí daquela prova muito mais vitorioso do que derrotado, assim como os meus amigos. A gente queria muito aquela medalha, acho que era importante, até porque era a única equipe que não tinha os 34 pontos da formação, porque no Paralímpico o revezamento é um pouco diferente do que é no esporte olímpico, né? Você não pode simplesmente escolher os nadadores mais rápidos. Você tem uma pontuação de 34 pontos, que são nada mais nada menos que a soma das classes, né? A minha classe, por exemplo, é S8. Então eu já somo 8 pontos, então você tem que arrumar os 34 pontos dentro disso. Como a gente não tinha uma formação de 34, a gente foi com 33 e foi para a final do 4x100 livre e ainda conseguiu ficar em quarto lugar. Mas ninguém pensa nisso na hora, né? A gente só pensava em conseguir fazer o feito de com um ponto a menos ser medalhista e levar aquela medalha para o Brasil. Não aconteceu, mas como eu falei, para mim isso me ensinou como é grandioso os Jogos Paralímpicos e o quanto eu quero ser medalhista em 2016. Acho que essa não chega a ser uma derrota, né? Mas esse quarto lugar me deixou com um gostinho de eu quero medalha, e isso tem me ajudado a querer realizar o que eu quero, que é em 2016, que é ganhar uma medalha, chegar ao pódio dos 400 metros livres. E em relação ao revezamento, vai depender da formação técnica, do que a comissão técnica escolher de melhor e com a formação de pontos, enfim. Aí já não é mais o Caio, né? Mas, se necessário, eu vou estar pronto e vou estar mais preparado, mais do que eu estava em 2012, com certeza. Com certeza. A gente torce tanto por você, como também pelos outros atletas que formarão a equipe aí paralímpica para 2016. E aí eu te pergunto, vendo não só como Caio Amorim, mas sim como a equipe brasileira para esses jogos, qual é a previsão que você faz, não digo nem de medalhas, mas de mudanças da última Paralimpíada para essa? A equipe está mais preparada? Como que funciona isso? Você até citou aí a questão do revezamento. Fala para a gente o que esperar do Brasil na natação paralímpica em 2016. Olha, eu acho que é um grande momento para que todos no Brasil, acho que o esporte paralímpico já é muito mais valorizado do que era antes, né? O povo brasileiro é muito carinhoso com o esporte paralímpico, e isso eu sinto porque eu sou uma pessoa com deficiência, antes de ser um atleta com deficiência, antes de ser um atleta paralímpico. E apesar de que muita gente fala, o Brasil é um país que não é tão difícil de se viver com deficiência, a gente tem alguns problemas de acessibilidade, mas isso... a gente viaja para a competição e vê que é natural. Algumas cidades, óbvio, são mais acessíveis do que outras, mas o povo brasileiro é muito carinhoso com o esporte paralímpico. E eu acho que é o momento o povo brasileiro e o esporte paralímpico, a natação paralímpica, tivesse um namoro. E eu acho que depois de 2016 isso vai ser como um casamento, porque o esporte paralímpico em geral pretende ficar em quinto lugar no final dos Jogos de 2016, e essa é uma meta muito grande, é uma meta ousada, estabelecida pelo Comitê Paralímpico, mas não impossível, porque a gente tem muito mais investimento para esse ciclo do que teve para 2012. A gente tem um trabalho muito sério, a gente tem profissionais envolvidos, vale ressaltar, né? Que atrás dos atletas tem grandes profissionais, então a gente tem grandes profissionais. E acho que tudo vai dar certo nessa caminhada e que a gente vai ter uma grande festa em 2016.
E, Caio, deixa eu te perguntar. A gente tem aqui na nossa equipe, na Bradesco Esportes FM, nada mais, nada menos do que Clodoaldo Silva. E eu quero perguntar para você, ele como referência até da natação paralímpica. Para você, ele foi o precursor para essa boa fase que o Brasil vem vivendo? Olha, ele que é multimedalista? Sim, com certeza. Ele sempre foi uma grande motivação para mim, mas nos últimos meses, na verdade um ano, basicamente, né? A gente tem treinado junto aqui em São Caetano, em São Paulo, e eu tenho aprendido muita coisa com o Clodoaldo. Ele é um cara muito positivo, até naqueles dias mais difíceis de treino, que o atleta tem muito isso, mas a gente sente bastante os dias difíceis, pesa, o cansaço, etc. E ele ajuda não só a mim, mas como todo mundo que está aqui, que é mais jovem, e que nem sempre também é tão mais jovem, a estabelecer grandes resultados, com a alegria que ele tem, enfim, com bom humor, etc. Com a positividade do Clodoaldo. E é admirável ver que alguém com tanto resultado, tanta coisa conquistada, ainda tem uma motivação muito grande em conseguir buscar mais resultados ainda. Com certeza, o Clodoaldo é uma grande pessoa, admirada aqui. Diariamente vem com um boletim informativo dos esportes paralímpicos, sempre atualizando a gente, até porque acho que é muito importante isso para nós brasileiros, já que estamos vindo agora com força máxima, estamos crescendo em várias modalidades. Essas histórias de superações realmente são inspirações não só para futuros para-atletas, mas também para futuros atletas. Às vezes as pessoas ficam pensando, não dá para mim, é difícil, mas a história de vocês como um todo, eu creio que inspira muita gente. E até para a gente fechar a sua participação, te agradecendo novamente por atender a nossa reportagem, eu queria que você falasse um pouquinho aí do Superar, a importância que você vê nesse maravilhoso projeto. O Superar, para mim, é inexplicável. Foi a minha casa, é a minha casa até hoje. Apesar de eu já não treinar junto com a equipe do Superar, mas continua sendo meu patrocinador. Basicamente Master, e é muito importante na minha preparação. Eu tenho outros grandes patrocínios, claro, não posso negar, mas o incentivo do projeto de Superar, numa fase em que muita gente não me incentivava, que é normal, que eu estava começando, foi muito importante para a minha vida, e eu vou levar o Superar sempre com muito carinho, e espero e acredito e confio nos profissionais do Superar para que me tragam um companheiro, como tem outros atletas de Superar de grande porte, mas que me traga, assim como eu fui revelado pelo projeto Nadando Contra a Corrente, eu espero que o projeto daqui a alguns anos me traga um companheiro, talvez quando eu estiver mais pro final da carreira, porque revelar um atleta de alto rendimento não é fácil, mas eu vou, não com tanta frequência, mas anualmente eu gosto de ir ao projeto, eu gosto de ver a molecada nadando, e tem muita gente com potencial e que daqui a alguns anos vai ou me substituir ou nadar do meu lado. Mas basicamente falando, além de buscar atletas de altíssimo rendimento, acho que o grande trunfo do Superar é buscar uma qualidade de vida para pessoas que não têm acesso ao esporte, né, digamos. Maravilha, Caio. Mais uma vez, obrigado. Boa sorte nas suas próximas competições. Desejo para você, assim como toda a equipe aqui da Bradesco, que você tenha muito sucesso no Mundial, e agora também faltando pouco menos de 4 meses para o Parapan, a gente espera que você também possa alcançar mais grandes feitos como você fez em 2011. Parabéns, Caio, e muito obrigado. Obrigado, eu que agradeço. Foi um prazer falar com você. Tá aí, Juan Rodrigues. Esse foi o Caio Amorim. A gente espera que esse ano seja muito vitorioso para ele, principalmente no Mundial de Glasgow e no Parapan de Toronto. Valeu, é com você. É comigo mesmo. Valeu, Pinho. Mais um bom material produzido na Bradesco Esportes FM. Bradesco Esportes. E vamos falar de Corinthians. A equipe do Parque São Jorge empatou com o San Lorenzo em 0-0. O Timão conseguiu se consolidar na próxima fase, mesmo com uma rodada de antecedência para a finalização da fase atual, a fase de grupos. No confronto, quem se destacou foi o meia Renato Augusto, e ele fala agora aqui na rádio do seu esporte. A gente chegou num momento, eu estava comentando isso até com o presidente, então chegou um momento da competição onde afunilou as duas competições, né? Então você tem já a mata-mata em uma, e você está entrando já daqui a pouco na parte mata-mata da outra, então de repente você perde dois jogos, está fora da competição, está fora das duas e acabou teu ano. Então, acho que a gente tem que pensar muito mais na gente,
continuar fazendo o nosso trabalho, em alguns momentos descansar. E o problema dos outros, infelizmente, a gente não pode ficar aqui escolhendo quem vai passar ou não. O Palmeiras hoje é melhor que o São Paulo? Seria um adversário mais complicado nesses dois próximos jogos aí? Olha, clássico é clássico. Eu já entrei para disputar título sendo o favorito e perder. Como também já entrei com outro time favoritíssimo e fui campeão. Então, clássico não tem como, não tem favorito, não tem time melhor ou pior. Claro que a gente tem uma pequena vantagem por jogar na arena e só. E depois, os 90 minutos, eu acredito que não tenha nenhum favorito. Muito obrigado. Renato Augusto aqui. Renato, por gentileza, numa hora dessas no futebol, existe uma preferência para que passem dois brasileiros, se a gente for pensar antes desse lado competitivo? Se a gente fosse te perguntar antes de iniciar a Libertadores, quem que você quer que passe no grupo A, São Paulo e Corinthians, ou rivalidade entre em campo numa hora dessa também? Não, eu quero que o Corinthians classifique, preferência em primeiro, então era o que a gente buscava desde o início. E agora vamos ligar a chave para o Paulista, não dá para ficar aqui escolhendo quem vai passar e quem não vai. A gente tem que fazer a nossa parte, fizemos. E agora vamos descansar para o jogo de domingo, ligar a chave para o Paulista, porque domingo a gente tem outra final. Foi feito o dever de casa de que forma, Renato? Muito bem, ótimo, ou ainda com ressalvas a serem melhoradas, porque o Corinthians empatou hoje e não tem mais aquela chance da melhor campanha na primeira fase? Foi muito bem, muito bem. A gente pegou o atual campeão da Libertadores, um time que praticamente não se desmanchou para essa temporada. Jogar na chave mais difícil do campeonato e mesmo assim já está classificado com uma rodada de antecedência. Então, está todo mundo de parabéns e agora é pensar para o Paulista. Tem que jogar os três jogos? Dá para jogar ou é humanamente possível hoje? Olha, isso a gente vai conversar, a gente vai tentar achar o que é melhor. Alguns exames vão ser feitos para ver os jogadores que realmente vão ter condição. Que não adianta também tentar jogar todos os jogos e perder um jogador para o futuro. Então, isso tudo vai ser muito bem conversado. Temos profissionais de altíssimo gabarito para isso. Então, hoje não tem como dizer se dá para jogar ou não. Até porque existe uma possibilidade de jogar até no próximo domingo, uma hipotética decisão. E aí, no caso, a gente pode trabalhar com um time misto contra o São Paulo, sei lá, e usar essa força máxima no jogo que é mata no domingo? Então, acho que o Tite tem o que todo treinador queria, né? Ter um elenco do jeito que tem, onde você, durante o campeonato, consegue mesclar, consegue tirar os titulares para descansar e botar um time considerado reserva, que é de altíssimo nível. Então, acredito que ele vai saber o que tem que fazer, o que for melhor para o grupo. Quem também vive boa fase no Coringão é o zagueiro Gil. O jogador falou sobre o clube e você vai ouvir agora. Gil, se tiver que eliminar o São Paulo quarta-feira, não tem jeito, né? Não tem essa história de brasileiros se abraçarem. Não tem jeito. A gente sabe da nossa qualidade, sabe da qualidade da equipe de São Paulo também. Mas a gente está fazendo a nossa parte, fazendo o nosso trabalho, porque foi muito suado, muito difícil para a gente chegar à fase de grupo. Todo mundo sabe a pré-Libertadores que a gente passou, mas agora a gente está olhando o nosso lado e vamos... Primeiro, antes do São Paulo, tem um jogo muito difícil no domingo, né? Mas a gente sabe que da qualidade da equipe de São Paulo e vamos procurar vencer os dois jogos. Só antes de falar do Paulistão, a preferência de vocês era que passasse Corinthians e São Paulo pelo bem no futebol brasileiro ou rivalidade na Libertadores também entra em campo numa hora dessas e aí o São Paulo que vá para lá, que passe os argentinos, o Corinthians que siga o caminho dele? Não, a gente nem pensou sobre isso. A gente pensou mais no nosso trabalho, no nosso grupo, que é o mais importante. Então, acho que estamos de parabéns aí pelo que a gente tem feito, pelo que a gente conseguiu fazer, se classificar com uma rodada de antecedência. Então, agora a gente tem de parabéns. Ô Gil, qual é a maior responsabilidade agora? Ter um grupo na mão, como o Corinthians tem, de decidir uma classificação para São Paulo ou São Lourenço na próxima quarta? Ou esse Campeonato Paulista numa semifinal com o Palmeiras? Onde que o Corinthians pode entrar mais forte? Nas duas competições. Eu acho que desde o começo do ano foi formado um grupo vencedor. Valeu, nego. Formado um grupo vencedor para poder entrar forte nas duas competições. Então, domingo a gente tem a chance também de jogar a semifinal do Paulista, onde vamos fazer o nosso melhor. E quarta-feira também tem um grande jogo contra o São Paulo. Vou encerrar de minha parte aqui. Você aguenta três jogos? Aguento, tô preparado. Eu acho que tenho certeza, a preparação foi muito boa. Eu sabíamos dessa sequência aí, então a gente tem que estar preparado aí para fazer o nosso melhor. Emerson Sheik, sempre polêmico, também falou. Acompanhe só. Gosto de
de analisar isso e vi duas equipes muito bem postadas dentro de campo. O treinador deles conseguiu armar uma situação que neutralizou um pouco as nossas triangulações. O Love teve que sair um pouco mais da área para buscar a bola. O Jadson pelo lado direito foi muito bem marcado e eu do lado esquerdo também. Ainda assim criamos algumas chances no primeiro tempo. No primeiro tempo nós tivemos duas ou três chances de fazer o gol. Mas eu falei isso agora há pouco, um jogo de xadrez. Uma peça mexida por um treinador de maneira errada poderia resultar num erro mesmo e o gol poderia sair. Você sabe quanto você gosta de jogar jogo importante domingo, tem um jogo fundamental para ir para a decisão. Você se arrepende de ter tentado cavar um pênalti para estar fora desse jogo, ter recebido aquele amarelo? Se é que você entende que cavou aquele pênalti? Então, isso é engraçado, né? Lá no clube, fica no quadro lá todas as informações. E eu passei pelo quadro e eu vi que eu tinha dois cartões amarelos. Mas o lance, eu nem tentei cavar o pênalti. Eu já cheguei na bola muito cansado e eu não me joguei. Foi de fato uma certa displicência, né? Mas é ruim ficar fora de uma decisão. Eu gosto muito de decisões, mas temos jogadores qualificados e a gente acredita no trabalho e certamente vamos à final. Você volta contra o São Paulo, né? Se Deus quiser. Agora, Emerson, vocês, jogadores, o próprio técnico Tite, torcem muito pelo Love, né? Mas a grande fase que o Guerreiro vivia, isso atrapalha, a torcida começa a comparar e tal. Você que é um cara experiente, o que você fala pro Love? Então, são dois atletas, o torcedor tem que ver isso, são dois atletas completamente diferentes, né? O Love é um perfil diferente do Paolo. Love mais bola no chão, jogador mais dinâmico, que gira mais em cima dos zagueiros. O Guerreiro já é um jogador mais de área, que tem um forte na bola aérea. Enfim, são dois jogadores com características completamente diferentes. O Paolo passando uma fase sensacional. Vale lembrar também que está há muito tempo com o grupo, esse entrosamento ele é automático. E o Love acabou de chegar e está ainda no processo de adaptação ao processo de entrosamento com os atletas. Com o Guerreiro é tudo muito no automático. E o Love está caminhando para que isso aconteça com ele também. Emerson, azar do São Paulo ter tido uma chance de, quem sabe, se classificar dependendo do Corinthians? Ah, eu acho que seria ruim não só para o São Paulo, mas para qualquer outra equipe ter que decidir a vaga, né, na Libertadores contra uma equipe do próprio país, do próprio estado, um clássico, né? Isso seria ruim para o Corinthians se estivesse na posição do São Paulo, mas próximo é o Palmeiras. Quem não foi bem no confronto diante do time argentino foi o atacante Wagner Love. Ele substituiu o Guerreiro e sentiu muitas dificuldades na partida, não jogou bem. Wagner Love vai falar sobre isso e também vai falar sobre o Corinthians no final de semana. Wagner, por gentileza, você que é especialista nessa história de clássico, seja com o Palmeiras ou não, não vou nem te perguntar primeiro do Palmeiras, mas primeiro fala de Libertadores. Eliminar o São Paulo quarta-feira é obrigação? Não é nossa obrigação, a gente tem que pensar no nosso trabalho. Primeiro temos um jogo importante no final de semana, porque a gente tem que pensar nesse jogo, é uma decisão, é uma semifinal, e depois sim pensar no São Paulo e também procurar fazer o melhor para a gente poder vencer e até melhorar nossa classificação geral dentro da Libertadores. Você que é especialista em rivalidade, numa hora dessas na Libertadores, é melhor que passe dois brasileiros para o bem do futebol, ou então, São Paulo que siga o lado dele, que passe o São Lourenço e vamos fazer o quê? Corinthians é Corinthians. Acho que quanto mais brasileiros tiverem na Libertadores, melhor para o futebol, como você falou. Mas a gente não joga pelos outros, a gente joga pela gente. Então a gente tem que fazer o nosso melhor para que nós já estamos classificados, já estamos numa situação um pouco confortável, mas temos que manter o nosso rendimento que a gente vem tendo nos outros jogos. E domingo, Wagner, contra o Palmeiras? Eu acho que é pela primeira vez, né, com a camisa do Corinthians, óbvio, já encontrou com a camisa do Flamengo. É um jogo diferente, é especial para você? Não, acho que especial para todos, especial para o futebol brasileiro. Acho que é um clássico que tem muita história, é um clássico que todo mundo quer estar em campo, todo mundo quer jogar. Então eu não penso diferente, quero muito estar em campo no,
nessa partida e vou procurar fazer o meu melhor para que o Corinthians saia vencedor. Onde que pode priorizar, Wagner? Domingo entrar com o time forte, força máxima, é para passar porque é semifinal, um mata só, ou guardar a força para domingo e jogar na prioridade da Libertadores? Não, é um jogo, a gente tem que esquecer agora a Libertadores e pensar no domingo que é o Campeonato Paulista. Então, se o Tite quiser contar com todos os jogadores, acho que eu sei que o elenco todo vai estar à disposição dele. Eu acho que ele vai procurar fazer, formar a melhor equipe para iniciar o jogo e para que a gente possa aí conseguir essa classificação para a final. Para te liberar aqui, Wagner, uma última. Hoje eu vi que você tentou, gira de um lado, gira do outro, bola às vezes escapa um pouquinho a mais, um toquinho a menos. Isso é entrosamento, cara? Não é o torcedor achar que vai cornetar o Wagner, ah, mas não deu, cadê o Guerreiro, essa história? Como é que funciona dentro de campo isso? O que você sentiu de titular agora, com essa responsabilidade agora de substituir o Guerreiro? Eu fico feliz de ter essa responsabilidade. Acho que a torcida é bom, a torcida sabe do meu potencial, então sabe que eu posso render muito mais do que eu rendi hoje. É complicado às vezes o entrosamento, atrapalha um pouco. Eu não vinha jogando com o Renato, com o Jadson, com o Elias, então acho que isso é questão de um pouquinho mais de tempo. A torcida está tendo paciência, isso é bom, e está dando força. Então acho que com certeza nos próximos jogos as coisas vão melhorar e as coisas vão começar a acontecer. No domingo, o Coringão enfrenta o Palmeiras na Arena Itaquera pela semifinal do Paulista. Quem falou também sobre a equipe foi o diretor de marketing do clube, Marcelo Passos. Ele que disse sobre coisas relacionadas à Arena Itaquera e outros assuntos que interessam muito ao torcedor do Timão. Vemos o diretor de marketing de Corinthians aqui, Marcelo Passos, por gentileza. Para a Arena, que vocês não gostam que chame de Itaquerão. Veio. Na verdade, ele é um projeto de sucesso, se mostra de sucesso, e a gente agora remodelou ele não só para a Arena, até porque ele foi concebido na época que a gente estava jogando muito no Pacaembu, mas ele vem com novidades para atender a demanda de um torcedor que quer ajudar o clube e que não estava tendo chance ou não estava vendo valor nas categorias que a gente tinha. Então a gente mantém o que está dando certo, que são as três categorias que a gente já trabalha, né, com valores mensais em cada uma delas bem definidos, e a gente traz uma categoria nova, que é a categoria que a gente está chamando de Minha Paixão, que é uma categoria que está muito focada para quem vem pouco em jogo, ou para aquelas pessoas que moram em outras cidades, em outros estados, eventualmente até fora do país, mas que querem de alguma forma ajudar o clube, se sentir parte do que o clube está fazendo, ajudando. Esse plano de R$9 vem exatamente para atender essa demanda, e não foi a gente que inventou. Na verdade, a gente estudou isso nas redes sociais, ouvindo os torcedores, o que eles esperavam, é uma pedida que eles têm. A gente simplesmente está materializando esse plano e a gente acredita que ele vai fazer muito sucesso. Vocês estão de olho, então, no torcedor do Corinthians que não vem ao estádio. E a expectativa é o quê? É dobrar o número de fiéis torcedores? É aumentar em quanto? Na verdade, a gente não está focado no que não vem ao estádio, porque o que vem ao estádio está aí. A gente tem uma das melhores médias de frequência dentro do estádio, só que o estádio comporta no máximo 39.500, 40 mil pessoas. Então vai chegar uma hora que, mesmo que eu tenha um número grande de fiéis torcedores, eles não vão caber no estádio. Mas, por outro lado, ele quer participar e ajudar de algum outro jeito. Então, na verdade, a gente está querendo ampliar, sim. A gente quer dar acesso e voz para essas pessoas que querem ajudar o Corinthians. E quanto mais gente tiver, melhor para as pessoas que vão se sentir participativas e melhor para o clube, que gera mais receita. Gerando mais receita, eu consigo ter um time melhor e assim por diante. É um ciclo virtuoso que é muito bom, né? Qual é a meta que vocês pretendem atingir? O Palmeiras tem falado em 200 mil sócios com a chegada de mais um grande reforço. E no caso do Corinthians, o que, que seria, por exemplo? A gente quer, no longo prazo, ser o maior do mundo. Então, se você pegar o Benfica, que deve ter algo em torno de 330 mil sócios torcedores, a gente quer passar. Mas para isso precisa trazer um grande nome para o futebol? Para isso a gente precisa fazer um monte de coisa, né? E a gente está corrigindo os defeitos que a gente tinha, como, por exemplo, a parte de comunicação com o fiel torcedor, que era uma parte falha. Então a gente vai consertar isso, a gente adequou o plano, né, ao que o consumidor está querendo, nosso torcedor está querendo agora. E a ideia é crescer o máximo possível. Então, a gente espera, assim, passar todo mundo, inclusive os clubes lá fora. Agora, isso não vai acontecer da noite para o dia. A gente precisa ter um time bom, a gente precisa ter reforço, a gente precisa ter uma série de coisas acontecendo, benefícios claros para o torcedor. E eu acho que o conjunto dessas coisas,
atrelados a uma boa comunicação do clube com o fiel torcedor, vai fazer com que a gente se fortaleça e cresça bastante. Marcelo, nessa nova filosofia de trabalho que vocês vão adotar a respeito desses sócios torcedores, vai haver uma readequação daquilo que era do Pacaembu para já uma adequação direta do que vão ser os locais na arena, com preços bem estipulados, talvez, como a gente sabe que funciona, vocês darem uma satisfação ao fundo para uma mudança de preço de ingresso. Como é que vai ser trabalhado a respeito desse assunto? Isso meio que já está acontecendo. Se você olhar, a gente já tem determinadas categorias que já, quando eles têm acesso ao ingresso, eles já têm acesso ao ingresso para uma determinada lugar da arena. Uns ficam mais na zona no prédio leste, outros na sul, a torcida fica na norte. Então, isso meio que já está definido, as categorias continuam iguais. O que a gente faz, a gente vai agregar novos torcedores para usar nesses mesmos lugares que estão sendo usados, né? Então, não muda muito. O plano fica exatamente como está. E hoje, com o fiel torcedor, acontece uma coisa. Muitos cambistas aqui no entorno da arena do Corinthians. O sócio torcedor compra, tem 3 ingressos, ele usa um e vende os outros 2. Queria saber se vocês têm alguma coisa para coibir essa ação dos cambistas aqui. A tendência é a gente cada vez mais ir melhorando os controles. E eu costumo dizer para a nossa turma assim, que o advento do mundo digital e das tecnologias que existem, a tendência é que isso vá acabando com o tempo, a ponto de eu poder ter um controle de catraca, de venda de ingresso e etc., que seja muito mais eficiente do que a gente tem hoje. Mas isso a gente vai controlando e coordenando com o tempo, até a gente conseguir chegar o mais próximo da perfeição. Marcelo, a gente sabe que o dinheiro que entra no futebol, nos jogos de futebol do Corinthians, vai para o chamado fundo do estádio. Você pretende aumentar aí o fiel torcedor e deve conseguir. Como é que vai ser essa engenharia? Porque realmente o Corinthians arrecada muito, mas não fica com o dinheiro. E como é que vai manter time se o dinheiro vai para o fundo? Não, esse é um bom ponto você ter levantado, porque a gente precisa desmistificar uma coisa. Todo o dinheiro de quem entra para o fiel torcedor, a mensalidade que ele paga mês a mês, esse dinheiro vai para o clube, ele não vai para o fundo. Ele vai para o clube. E esse dinheiro que vai para o clube, a gente destina ele 100% para o futebol. Então, quando eu convoco a torcida para fazer parte do fiel torcedor, automaticamente, quando ele está pagando a mensalidade, ele está, sim, ajudando o futebol do Corinthians. Quando ele compra o ingresso? Quando ele compra o ingresso, o dinheiro do ingresso, os R$40, por exemplo, que ele pagou para poder entrar no jogo de hoje, esses R$40, sim, vão para o fundo. Então, são coisas bem diferentes. A mensalidade vai para o Corinthians, para o clube, e o preço do ingresso vai para o fundo para manter o estádio. E os naming rights, você está participando disso? Eu estou participando, na verdade a gente tem 4 projetos em andamento, um deles é aquele antigo que o André já vem negociando há um bom tempo, e o que eu tenho conversado com o pessoal é que name rights, o valor é muito alto, o prazo é muito estendido, a negociação não é fácil, porque nós estamos falando de muito dinheiro, então apesar da gente ter pressa em resolver, a gente também tem que ter um pouco de paciência para a gente ter certeza que vai fazer um bom negócio. Só mais uma só, o André Sanches e o Luiz Paulo Rosenberg, eles tiveram uma grande vantagem perante os outros dirigentes, porque eles conseguiram trazer o Ronaldo. E o Ronaldo alavancou muita coisa, né? Você precisa de um grande reforço para alavancar o teu trabalho e para o marketing do Corinthians crescer atualmente? Na verdade, eu costumo dizer o seguinte, tudo no mundo do marketing tem a sua fase e sua necessidade. Eu acho que a necessidade de trazer um grande craque, como foi o caso do Ronaldo, foi perfeito. Eu acho que é uma jogada de mestre dos dois naquele momento. Depois, esse momento passou, foi um momento que o time blocou, a gente não precisava mais de um grande craque e a gente conseguiu fazer um trabalho muito próximo da torcida, onde teve uma empatia do clube, do time com a torcida, e a torcida cresceu muito nessa época. E eu acho que a gente está entrando num outro momento agora, num momento onde a gente tem um time muito fechado, um time que o conjunto está funcionando bastante, o fiel torcedor está prestigiando e o marketing do Corinthians hoje tem um outro papel. Que é um papel de trabalhar a base, de arrumar as contas, ajudar a arrumar as contas do clube, gerando mais receita, fortalecer as propriedades que a gente tem para ele ter mais valor para o mercado e poder se preparar para poder crescer, planejar e ser percebido quase como um clube europeu, do ponto de vista de marketing e de planejamento. Marcelo, o Guerreiro é um cara para venda, assim como foi o Ronaldo. Vocês planejam vender uma omoplata, uma barra de camisa, um calção, para segurar um jogador que hoje tem uma situação, pelo menos financeira, muito complicada na renovação do contrato? Na verdade, a gente trabalha o Corinthians como um todo, né? Então, a gente tem as nossas propriedades e a gente está indo ao mercado para poder oferecer, para poder dar coisas em troca.
Como o Roberto mesmo já disse, a gente tem a necessidade de corrigir o Corinthians como um todo. E o Guerreiro faz parte desse processo. Então, sim, a gente está negociando tudo o que a gente pode, no limite do Corinthians, dentro do bom senso, protegendo a marca para poder fazer bons negócios para arrumar as dívidas que a gente tem com os jogadores e tentar segurar o Guerreiro. Existe muita reclamação, Marcelo, hoje, por parte do fiel torcedor com relação ao atendimento, tanto pelo site como pelo telefone. A operadora do Fiel Torcedor está preparada para agregar essa nova demanda de torcedores que vão vir com essas mudanças? Está sim, isso é uma coisa que a gente também cuidou. Então o que, que a gente está fazendo agora? A gente reforçou o nosso call center, a gente está mudando o nosso site, a nossa estrutura, o servidor, a potência para poder atender todo mundo, porque a gente espera sim que a torcida corintiana perceba valor no Fiel Torcedor, participe, que a gente cresça bastante e para não poder ter essa experiência ruim, né, do fiel torcedor na interação com o processo todo, a gente está melhorando o nosso atendimento por telefone e também pela parte de internet. Tá aí, senhores. Marcelo Passos, diretor de marketing do Corinthians, conversou conosco. Esse aí é o Corinthians, querendo ser o melhor do mundo, segundo as palavras de Marcelo Passos. É isso aí, galera. Muito obrigado pela sua participação aqui na Bradesco Esportes FM, a rádio do seu esporte, aqui em mais um programa. Continue na Bradesco Esportes FM. Muito obrigado pela sua audiência, sempre agradecendo no Rio de Janeiro a Fábio Azevedo em 91.1, em São Paulo aí ao Bernardo Ramos em 94.1. A produção é de Gabriel Forte e também temos na mesa de áudio o Francisco Alves, o Chiquinho, torcedor do Belenenses, do Vasco da Gama e do West Ham. É isso aí, galera, bom final de semana, valeu! Café Esporte Bola.